Muito bom dia a todos. Eu sou o professor Paulo Sérgio Coelho, superintendente do Núcleo Rio de Educação Executiva da Fundação Getúlio Vargas, e quero dar as boas-vindas a todos ao webinar de hoje, cujo tema é a as perspectivas da sociedade anônima do futebol no Brasil. Esse webinar ele é promovido pelo curso de aperfeiçoamento em gestão de esportes. É um curso de 188 horas. Que, realizar, que é realizado numa parceria entre a Fundação Getúlio Vargas, a FIFA e o CIS, e é coordenado pelo professor Pedro Tengrausa. Vocês podem obter maiores detalhes sobre esse curso, ou diretamente no site da, da educação executiva da, da FGV, ou através do QR Code que ficará disponível nessa tela durante todo o webinar. Para conduzir esse webinar com esse tema, Teremos a presença do senhor Sérgio Santos Rodrigues, presidente do Cruzeiro Esporte Clube, que no início desse mês se tornou a primeira sociedade, na verdade, no mês passado, né? primeira sociedade anônima do futebol brasileiro. Durante o encontro, ele abordará as perspectivas do clube com a adoção desse novo modelo de gestão e, e, e com isso, né, como vai alcançar um equilíbrio financeiro das contas do time. O evento contará também com a participação do senhor Carlos Portinho. Senador do Estado do Rio de Janeiro. Juntos, haverá um grande debate sobre as vantagens e os desafios da criação de uma sociedade anônima de futebol, tanto para o clube quanto para os torcedores. Vocês poderão interagir com os palestrantes através do Slido, que é uma plataforma própria para a interação durante o evento, cujo link está disponível também na descrição do YouTube. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos que todos aqui presentes concordam em participar deste evento de forma espontânea e com isso autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. E então, sem maiores demoras, eu convido o professor Pedro Tengrause para conduzir o webinar e trazer o conteúdo principal para o qual todos aqui viemos. Desejo que este webinar seja proveitoso a todos. Um bom dia. Professor Paulo Sérgio Coelho, muito obrigado. Bom dia. Obrigado à nossa audiência e muito obrigado especialmente aos nossos convidados é o Sérgio presidente do Cruzeiro que vem dando um exemplo aí de vanguarda nessa, nessa questão da sociedade anônima do futebol e certamente por isso também vai enfrentar os maiores percalços os maiores desafios que já já começaram né a gente viu aí nessa transição de gestão entre o Clube e a SAF, uma série de questões já é, controvertidas é, publicamente e outras que a gente nem tomou conhecimento, né, Sérgio? Você pode contar hoje para nós essa, essa história é, de, em primeira mão. Então, eu agradeço muito pela sua presença. E o senador Carlos Portinho, que foi o relator dessa legislação, que durante muito tempo ficou hibernando. No Congresso Nacional. Esse projeto de lei que foi proposto no Senado pelo senador Rodrigo Pacheco, hoje presidente da Casa, havia sido anos antes proposto pelo deputado Otávio Leite na Câmara dos Deputados e lá ficou durante muito tempo até que o deputado Rodrigo Maia, presidente da Câmara à época, resolveu colocar energia nesse tema. E designou o deputado Pedro Paulo como relator deste projeto, que desencadeou uma discussão muito profunda. Acabou aprovado na Câmara, quase por unanimidade, e quando chegou no Senado, acabou sendo é, é, substituído, de certa maneira, né, pelo projeto que. que... Foi relatado pelo senador Portinho, que aproveitou parte lá da discussão da Câmara e trouxe de volta o que havia sido proposto lá atrás é, pelo deputado Otávio Leite, com base no trabalho de dois grandes advogados, né, o Mansur e o. Rodrigo né, de Castro. Então, amigos também. É, o senador Portinho tem aí um, um, um histórico nessa área muito grande e veio do esporte, trabalhou em vários clubes, tem, tem relação com isso, a gente se conhece há tantos anos. Então eu agradeço a, a presença e, e parabenizo pelo trabalho que vem sendo realizado nesse e em outros pontos aqui, que eu poderia destacar vários, a começar pelo Galeão, né, Portinho? Você aí está. Defendendo o Estado do Rio de Janeiro com unhas e dentes dessa atrocidade que vem, vem, vem sendo cometida aí contra, contra o nosso o nosso Estado. Então, eu sugiro aqui que a gente comece, se vocês me permitirem, né, é, com o Sérgio, é, dando o depoimento dele de como essa, essa história da SAF se desenvolveu é, no, no Cruzeiro e, e como essa transição. Da gestão entre o clube e a SAF vem acontecendo, a gente está vendo em outros clubes, por exemplo, essa discussão sendo feita de uma forma diferente, né? porque no Botafogo o investidor ainda não assumiu efetivamente a gestão, não contratou, não demitiu. No Cruzeiro, no primeiro dia, o investidor já estava lá contratando, demitindo, gerindo né? aquilo que, que ele, enfim. Terá a responsabilidade de fazer. Então, a gente vê diferenças aí entre os casos que o Brasil já tem, e eu acho que ninguém melhor do que você, Sérgio, para contar um pouco disso e falar das perspectivas, para depois o nosso senador Carlos Portinho contextualizar isso nesse nosso cenário nacional legislativo, que nunca acaba. O fato da lei ter sido aprovada não quer dizer que ela não deva ser aprimorada, e eu tenho certeza que nos oito anos de mandato aí que você tem. Muita água vai passar debaixo dessa ponte. Então, Sérgio, obrigado. A bola está contigo. Obrigado, Pedro, pelo convite. Obrigado, professor Paulo Sérgio. Obrigado a toda a equipe da FGV, a Clarice, que a gente já vinha falando desde o primeiro dia. Um abraço a esse querido e fraterno amigo, que é o Carlos Portinho, senador Carlos Portinho, que a gente se conheceu quando ele ainda exercia, mas a advocacia plenamente aqui no Cruzeiro foi nosso advogado. Já atuamos, inclusive, juntos no STJD em algumas causas. E se hoje realmente a gente pode viver esse momento como você bem falou Pedro é graças ao empenho e trabalho do senador Portinho para que tudo desse certo é primeiro com a autoria do presidente Rodrigo Pacheco que depois confiou ao, ao senador Portinho a relatoria desse projeto e o Portinho como todo mundo sabe ele não ele não pega nada para fazer mais ou menos então quando ele pegou fez reunião com o clube, com associações, é, com entidades desportivas. Eu tive a alegria e o prazer de participar de umas três ou quatro aí, pelo menos, e sempre anotando, perguntando, indagando, o Edson, seu competente assessor o tempo inteiro ligando para nós para perguntar as coisas. Então, a gente só vive esse momento, sem dúvida nenhuma, por isso, e depois, obviamente, da compreensão que teve na Câmara dos Deputados, sobretudo pelo presidente Arthur Lira e pelo deputado Fred Costa aqui de Minas Gerais. Que também, com certeza, se resolvesse mudar esse projeto, esse, esse projeto não ia andar na Câmara, porque a gente sabe como é que é. Então, quando a gente também fez uma reunião lá na Câmara, o Fred também fez algumas reuniões é, com clubes, então, quando ele abraça esse projeto do Portinho, que com certeza vem muito bem redigido, porque é o que a gente falou, ele deu muita atenção a isso, a gente é, tinha certeza que a coisa realmente ia andar. Então. É, muito obrigado, realmente, aí, Senador Porto. hoje a gente só está discutindo isso por sua causa, porque você está aqui e com muito carinho, né, conseguiu se dedicar a isso. E, Pedro, a nossa história com a SAF, ela começa praticamente no começo da minha gestão, né, só relembrando, eu, eu entrei no Cruzeiro em junho de 2020, no meio da pandemia, não estava sequer tendo futebol à época, né, a maioria dos lugares estavam fechados para treino, então, quando eu entrei no Cruzeiro, tava estava voltando os treinos ainda, e... Todo mundo sabe a situação caótica que o Cruzeiro estava. E desde aquele momento, já conhecendo esse projeto de lei, como você mesmo falou, não só o que tramitava na Câmara, mas esse próprio Rodrigo Pacheco, que o senador Portinho veio aprimorar depois, a gente já tinha ali a certeza de que, infelizmente, no cenário que o Cruzeiro estava, a única saída para o Cruzeiro seria essa. Por isso que eu falo desde o começo: não adianta achar que agora tem a lei da SAF vai mudar todo o futebol brasileiro. Não, não automaticamente, não necessariamente. Né? Precisa-se, até pelas peculiaridades. De uma sociedade anônima, se faça uma preparação para que isso aconteça, até para que a gente atinja esse objetivo maior, que é o que a gente queria aqui, que é o quê? Ter uma capacidade de investimento boa o suficiente para nos ajudar a sair dessa situação. Então, a gente vê diversos clubes no Brasil aí com dívidas acima de um bilhão, por exemplo, acho que é, infelizmente é, é, é culpa. De um cenário provocado, às vezes, até pela própria torcida, que só quer saber de ganhar, quero ganhar, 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 não sei o que custa, então, às vezes, o presidente ganhou dois títulos, mas que pôs o clube nessa situação, e é aplaudido, né? E esquecem que quem assume isso depois com o clube nessa situação, que teve a coragem de assumir e o desejo de fazer mudar, mas não ganha nada, às vezes é essa pessoa que é. A criticada. Mas porque não tinha responsabilização direta né, de quem fazia isso, como agora a gente vai ter, não tinha presão de uma falência de um clube, que você imagina um presidente que faliu um clube, né? Como que ele explica isso para uma torcida? Depois a gente sabendo a paixão que existe no futebol brasileiro. Então, acho que a mudança vai ser muito importante para isso. Hoje, eu falo, acho que é uma virtude quem vai fazendo na frente, creio que daqui a cinco, seis anos, vai ser praticamente uma obrigação. Né? Quem não fizer isso vai estar realmente ficando muito. É, muito para trás. Então, a gente começou a fazer isso lá no começo, trazendo empresas é, é, de fora para poder nos auxiliar com isso. A primeira empresa a VIN, então, foi a, a, a UI, né, a Ernest Young, através do, do Pedro Daniel e do Razan, já começaram a gente a, a mostrar os estudos que a Ernest tinha sobre isso, os trabalhos que ela tinha sobre isso. Depois, a gente vem se estruturando com da Álvares Marçal, né, com o nosso Querido e competente aí, Fred Luz, que já vinha com uma experiência grande no futebol, liderando esse projeto com diversas outras pessoas muito boas lá. E até por fim, o terceiro passo, que era, então era, era: Ernest Young, ideia geral e para onde podemos ir. Álvares Marçal, mudança direta aqui dentro do clube para preparar para quem vier entender o que está acontecendo. Porque. É, a gente ouviu o Ronaldo dando uma entrevista depois, né, falando, pô, aqui a gente vai um boleto sair por dia das gavetas. Eu falei, é exatamente isso que eu vivo desde 1o de julho de 2020. De repente você tomava um bloqueio de 2 milhões de reais, um jogador que teve no Cruzeiro em 2012, 2013, uma loucura, dez anos depois, bloqueando 2 milhões da conta, ninguém nem lembrava quem que era o jogador. Né? Eu cheguei a passar 35 dias seguidos com conta bloqueada aqui. Então imagina a loucura que é gerir uma empresa dessa forma. Então, depois que vem a Álvares vem por último. A XP para poder fazer a captação é, de recursos no mercado. Então, eu acho, Pedro, que a gente realmente conseguiu sair na frente, porque se coloca na situação de quem vai pôr o dinheiro. Você fala: peraí, se esses caras estão com três empresas desse nível aqui, é porque eles estão fazendo realmente um trabalho é, diferenciado, transparente, de números confiáveis, que a gente sabe que essas empresas não abraçam. É, clubes, associações ou outras empresas para trabalhar, se não confiar no que está sendo feito ali, né? Então, acho que isso aí já deu uma demonstração é muito boa para nós, para o mercado. E aí veio finalmente a sacramentar com essa situação que para nós poderia é, ter sido melhor, né? Eu quando a gente começou a conversar e viu que seria o Ronaldo o investidor. Eu já estava assim, doido para contar, mas a gente ainda não podia. A gente sabe que a confidencialidade é tudo para um negócio desse dar certo. Acho que foi talvez uma das coisas mais difíceis que a gente conseguiu fazer, manter isso escondido até aquele sábado de manhã, 18 de dezembro, conseguir soltar isso. Mas eu acho também que isso aí, é, é, esse processo de amadurecimento, vai passar por muito tipo de conversa e entendimento. E acho que a maior delas, Pedro, quando muita gente vinha me perguntar no começo, eu a ver reportagem, ah, caciques do Cruzeiro, não vão mandar? Pra, primeiro não vamos de cacique, porque nós, né, aqui nós estamos falando de uma empresa, de uma estrutura séria, então tem certas expressões que eu nem, eu nem gosto, porque eu acho que são, que são realmente até feias contra o contexto cultural histórico do Brasil, eu acho feio ficar falando isso, mas enfim, o que a gente falava desde o começo era, estava na cara que nós, diretoria da associação, íamos perder o poder, e é óbvio, quem está colocando dinheiro, quem está assumindo o maior risco patrimonial, tem que ter o um poder de decisão, não tem dúvida. Então, acho que o primeiro grande conceito para isso dar certo, Pedro, é realmente a concepção do dirigente que está lá. Dele entender que ele não vai ser mais esse cara que vai ficar, eu quero ver Fulano, eu quero Cicrano, esse eu não quero demitir. E essa transição ela tem que ser feita. Uma hora ou outra ela tem que ser feita. Claro que cada clube que fizer isso vai depender, porque você pode vender. Tanto que o Cruzeiro, no princípio, a gente só poderia vender 49% das ações pelo estatuto. Só que a gente acabou vendo que na realidade é ser difícil fazer isso. Quem vai pôr dinheiro para não ter maioria? a gente alterou o estatuto. Né? E eu acho que então isso vai depender muito disso. Eu tive, até junto também com o senador Portim, a gente fez um evento em agosto, em Portugal, em agosto a setembro, né? outubro. Em Portugal, e lembro que lá estava se discutido muito isso, e alguns, é, é, alguns dirigentes e donos de SAD lá, né, contando que muitos dos problemas que eles viram ocorrer é quando a associação briga com o investidor. Então, mas por que, é que eles brigam? Porque às vezes eu acho que o cara da associação não entende de novo o papel dele. né? Porque eu sei que eu sou o presidente do Cruzeiro, mas eu não sou o cara que hoje vou para vestiário, vou fazer o que eu fazia antes. Isso Agora a gente tem uma gestão do futebol para isso. Eu sou sócio minoritário, a gente garante os 10%, para assim como está na lei, a gente tem aquela garantia, que era uma preocupação da torcida, do clube centenário como o Cruzeiro, de ter o clube azul e branco, a sede em Belo Horizonte, ter essas coisas de identidade é, é, cultural e organizacional preservadas. Então, o nosso objetivo é esse. A gente tem, conforme a lei prevê, um direito é, de veto de qualquer tipo de mudança nisso. No mais, autonomia total para o investidor. Então, eu cheguei a conversar indiretamente com alguns colegas é, presidentes de clube nos bastidores, e às vezes o que eu percebi que muitos estavam incomodados era isso. Pô, mas você vai vender e aí você não vai mandar mais? Eu falo, mas eu vim aqui para mandar o Cruzeiro, eu vim aqui para a gente mudar o futuro do Cruzeiro. Né? E essa era a única forma é, sólida da gente conseguir mudar o futuro do Cruzeiro, porque no nosso caso específico, óbvio, além de, de ter vindo um investidor que resolve a nossa parte financeira, nós viemos com uma marca mundial, que é o Ronaldo Fenômeno. Né, que tem uma história no Cruzeiro também. Então, o número de sócio aumentou. Empresário, a gente sabe, batendo papo ainda no começo, ligava para mim, pô, agora eu quero pôr jogador aí, porque eu sei que o né, jogador vai aparecer para o mundo inteiro. Pô, tiver pedido de entrevista da Ucrânia, do Japão, da Rússia, o mundo inteiro fala do Ronaldo, né, que é um ícone do esporte é, nacional. Então, acho que essa operação nossa. É, todo, foi feita toda no time certo, da forma correta. Claro que a gente queria ter sido feito no tempo menor, mas não adianta fazer atrapalhado e mal feito. Né? Então, a gente fez a coisa com muita calma, muita conversa, e até para chegar nesse ponto, Pedro, já finalizando essa primeira parte, foi o que sempre falou. Pô, eles já chegaram um gerinho diferente lá, a gente entendeu que seria melhor aqui também. Porque não adianta, às vezes, eu ir para um rumo que ele está entrando agora e ele não concordar, mas esse rumo vai editar tá toda a temporada de 2022. Então, como ele vai fazer um investimento para 22, ele que quer mudar uma concepção, é óbvio que ele que tem que chegar e mudar esse rumo da forma como ele quiser e eu falava isso desde o começo, vai ter sempre, né, nos caminhos que for tomar, nós como sócios minoritários, vamos daí para dar, dar suporte, né, dar, por mais que sejam decisões que às vezes são diferentes das que nós tomamos, nosso papel agora é fazer com que essa, essa, essa sociedade dê certo, é fazer com que o Cruzeiro volte de onde ele nunca devia ter saído, né, fazer com que a SAF seja um modelo, é, realmente, a gente não ter sido só a primeira a ter implementado, mas a primeira está certo. Então, acho que é isso que hoje é o espírito que nós, diretores da associação, estamos imbuídos né, para poder fazer isso tudo acontecer e, se Deus quiser, vai, vai acontecer. Eu não sei se eu falei sobre tudo que você queria para essa primeira abordagem, mas é que nós temos tempo ainda. Né? Então, vou deixar aí para o meu querido senador Portinho também poder falar. Pedro, posso? A bola é sua, já está combinada essa tabelinha aí. <laughs> Obrigado. É muito bom ouvir o Sérgio, é, que ele é responsável, pioneiro nessa grande transformação, é um aprendizado. Uh, eu entendo muitas dúvidas, algumas resistências, embora eu discorde de alguns colegas que participaram é, de toda a concepção desse projeto e que hoje vem, é, infelizmente, criticá-lo, porque foi realmente um grande exercício de democracia participativa. Isso primeiro a gente tem que deixar registrado, como disse o Sérgio. Pedro, foram mais de 1.800 atores ouvidos em menos de 45 dias, em rodadas diárias com diversos segmentos do setor, para chegar ao texto final. E por isso eu digo: todos aqueles que participaram contribuíram de alguma maneira com o texto. Você se lembra bem, Pedro, porque o projeto. Inicialmente, o deputado Otávio Leite, e do, aqui no Senado do senador Rodrigo Pacheco, ele tratava só da SAF, né? inclusive ele permitia que outras modalidades também pudessem migrar. O que nessas construções nós entendemos que não era o melhor, porque há uma grande discussão é, histórica se é o futebol que carrega as outras modalidades, um clube como Cruzeiro, como Flamengo, como Botafogo, ou se é o futebol que, por suas dívidas, é, impede maior investimento nas outras modalidades. Então, foi a primeira mudança que foi fruto exatamente dessa contribuição de muitos atores. Tiveram presentes nessas rodadas advogados especializados em direito esportivo, né, meus colegas, advogados de clubes também, é, os clubes, naturalmente, CBF, advogados especializados em, em, em falência e recuperação judicial, como o doutor Pedro Teixeira, o doutor Iaúbe, tanto a academia... Né, a, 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 pelo nosso ministro Guilherme Caputo, que convocou reuniões. De advogados de credores, vi aqui semana passada, doutor Leonardo, participou. Junto com o doutor Teotônio chamou de Brito, aliás, o Teotônio é, foi responsável por ser host de duas reuniões, foi até privilegiado por isso, pra, dada a nossa preocupação em incluir no texto da lei o tratamento das dívidas, que não havia no projeto original. Muito do que a Câmara dos Deputados avançou, uh, com a sua ajuda, junto ao deputado Pedro Paulo, naquele primeiro substitutivo da Câmara, nós trouxemos, tivemos a humildade, lógico, isso aqui é um trabalho de construção. De trazer toda a parte de recuperação judicial, por exemplo, incluímos a parte da a centralização das execuções, inclusive por demandas de muitos clubes e muitos credores, porque eles diziam que o Flamengo, por exemplo, conseguiu pagar em seis anos a sua dívida sem necessidade, ao contrário do Figueirense, de buscar uma recuperação judicial. Né? É, outros clubes para não ficar só no Flamengo, Atlético Goianiense, faltam cinco processos para ele acabar de pagar o seu regime centralizado de execuções, CSA para dar aí um, um exemplos dos mais diversos. Então, é, primeiro entender que isso foi um processo de construção coletiva. E se a gente não chegou ao melhor texto, nenhuma lei é capaz de ir lá no detalhe, na minúcia. Né? Ela é uma regra geral. É, certamente é um aprendizado para todo mundo. Como eu tenho dito, Pedro. É um processo de transformação cultural e econômica do futebol brasileiro. E é por isso que o Sérgio tem toda a razão: os clubes têm que, primeiro, estar disposto a participar desse projeto de transformação, que é cultural. A gente vê agora no Vasco, em discussão, e isso fica bem claro: né? clubes mais tradicionais têm maiores resistências. Têm, eh, eu sempre falo, eu sou sócio. Do Flamengo, fui vice-presidente jurídico. né? O Flamengo é do torcedor, do torcedor da arquibancada. Os clubes de massa é, é de todos, não é só do sócio patrimonial, não é só. E a SAF ela vem trazendo justamente essa possibilidade. A gente ainda vai ver fundos de investimento de torcedores aportando recursos, né? participando, tendo participação acionária no clube. Muitos que hoje estão aí alijados. Eu sempre dou o exemplo, como sócio do Flamengo, na época eu comprei lá o Tijolinho. Tenho lá cinco tijolinhos, gastei R$ 1.500, não tive nada em troca, a não ser o prazer de contribuir com o meu clube. Agora, imagina se fosse uma debênture do futebol hoje do Flamengo, né? para dar um exemplo de um clube que uh, uh, é uma associação civil, né? não tem esse instrumento, infelizmente, mas que, se se transformasse, poderia buscar no mercado essa captação ainda maior junto aos seus torcedores e aí a gente tem a participação efetiva do torcedor né uh, inclusive de forma uh, de participação acionária que eu acho que a gente ainda vai verificar num futuro próximo. Então é por tudo isso, Pedro, eu sei e eu sempre respeitei muito seu posicionamento é, muitos queriam que fosse uma transformação obrigatória, e eu tenho alguns argumentos, e a gente trabalhou esses argumentos nessas discussões, ao contrário do substitutivo do Pedro Paulo, que eu acho que é onde há a nossa maior divergência, e ela é construtiva, mas eu tenho as razões para que ela não seja obrigatória, como foi em outros países, eu reconheço. Primeiro, pela própria valorização do ato. Eu imagino o que deve ser para o investidor convencer um Botafogo, um Cruzeiro, a se transformar em SAF. Né? é lógico que isso tem uma valorização se todos amanhecessem no dia seguinte como empresa, eles iriam de pires na mão correr atrás dos investidores é lógico que os clubes que têm esse processo, e tem que ser um processo como disse o Sérgio Santos é, é, que você tem que trazer as empresas grandes empresas de auditoria o, o investidor ele tem que olhar e sentir confiança no levantamento das contas, da transparência dos ativos, dos passivo, do passivo dos clubes. Então, você tem que trazer, você tem que se preparar para essa transformação. Né? E um dos primeiros a, a razões é que eu acho isso. Eu não acho que na caneta, poderia ir para argumentos jurídicos, de autonomia do artigo 217 da Constituição, de, do artigo 5, da liberdade de associação, que a gente tem que. Preservar no nosso país como direito constitucional, mas eu entendo que, como negócio, o fato de ser facultativo é muito produtivo para aqueles clubes que queiram se transformar, se estejam dispostos a essa transformação cultural, que valoriza, inclusive, mais ainda essa, essa transformação. E também porque a gente tem exemplos, e eu sempre falo, a SAF não é a solução do futebol brasileiro, ela é uma alternativa. Para alguns clubes, e fico agora à vontade, como disse o Sérgio, para alguns clubes é a única solução. Para outros clubes é uma oportunidade. Né? Então, por exemplo, o Atlético Paranaense, que é um clube que está com suas contas em dias, que tem patrimônio, que está disputando a Série A, que forma jogador, isso para ele é uma oportunidade. Né? Mas para muitos clubes é a única solução. Imagina o Botafogo, como é que ele começaria o ano na primeira divisão para montar o seu elenco? Como é que atrai recursos novos para o futebol? Que é um modelo de negócio próprio que está aí no mundo inteiro, investidores né, aqui na própria América do Sul. Como é que a gente atrai esse recurso novo num pós-pandemia, onde os clubes foram sacrificados, sem público nos estádios, viram as suas receitas de sócio torcedor despencarem, consequentemente, de patrocínio também pela menor exposição? Então, como é que a gente atraía esse novo recurso? E a SAF ela vem uh, porque nós temos exemplos de clubes associativos e, por isso, facultativo. Né, que, que tiveram sucesso. O Flamengo, como eu disse, ele pagou sua dívida trabalhista em seis anos, em, em oito anos pagou um bilhão de dívida, como associação civil, mas implementando um modelo de gestão tipicamente empresarial, embora associação civil, assim como outros clubes do nosso país o fizeram. Então, eu ah, defendo, sim, essa facultatividade, ah, acho que tem a questão da valorização. Uh, e, e acho que aqueles que se prepararem tem que se preparar como fez o Cruzeiro não é assim agora vou virar empresa vão cair investidores de paraquedas aqui não vai ser difícil cada clube tem o seu modelo de negócio específico você vai ter um modelo de negócio para o Cruzeiro que é um clube de massa você vai ter um modelo de negócio talvez diferente para o Juventus de São Paulo você vê como é que é, dada a importância desse projeto já, já a gente já pode mensurar ele mexeu com o mercado né? A gente tem clubes como o Juventus de São Paulo, clube tradicional, moleque travesso, né? que praticamente desapareceram. Essa é a realidade dos clubes, Pedro, antes da SAF. Os clubes quebraram. Precisa alguém dizer isso? Então eu vou dizer. Os clubes, a grande maioria deles no Brasil, quebraram. Eles só não faliram por serem associações civis, mas o Figueirense mostrou que sim. É, eles buscam recuperação judicial porque os clubes quebraram. Não foi a SAF que trouxe isso. Ah, mas e agora com a SAF? Meu clube vai quebrar. Sinto dizer, o seu clube talvez já esteja quebrado. Né? A SAF vem para permitir para o investidor, com segurança jurídica, atrair um novo capital, um novo investimento e implementar um modelo de gestão. Né? Eu, eu entendo que uh, a SAF, ao contrário das associações civis, ela traz instrumentos de mercado, né? É, e aí eu quero fazer um parênteses, Pedro, antes de concluir, que eu considero muito importante. Eu vi a manifestação do Leonardo no último webinar, uh, tenho visto o TEL. Né? É, eu fico um pouco desapontado que participaram realmente dessa construção e eles estão criticando clubes que não viraram SAF e estão se beneficiando de regime de centralização de execução trabalhista e cível, né? como se SAF fossem. E esses estão criticando a lei da SAF dizendo assim ela tem que ser mais específica pelo amor de Deus tá lá no cabeçário sociedade cria a sociedade anônima do futebol esse modelo é para sociedades anônimas do futebol ele não é para clubes associativos não foi essa a vontade do legislador e posso aqui dizer né? e muito menos os tribunais do trabalho nunca precisaram da lei da SAF para dar a centralização dos atos trabalhistas eles deram por diversas razões foram é, descumpridas as obrigações, voltaram com atos trabalhistas e não precisa ser mais claro do que está na lei que ela se destina, ela tem como destinatário um modelo empresarial novo e não a associação civil é um erro dos tribunais concederem com base na lei da saf se eles vão conceder porque concederam antes tudo bem não vou ser eu que vou discutir e por quê? Porque só a saf traz três elementos que se diferenciam do formato associativo, e por isso eu uh, tenho, e todos que participaram, a expectativa de que as dívidas serão pagas em 10 anos. O primeiro deles: só a SAF traz instrumentos de mercado. Um clube não pode emitir uma debênture. No prazo de 10 anos, para o pagamento da dívida, como é a lei da SAF, se a gente estiver chegando para o final e o clube cair de divisão, né? Ele pode mudar o seu credor, ele pode ir ao banco, ele pode emitir uma debênture, ele pode esticar a sua dívida ainda há mais de 10 anos através de outros mecanismos. Uma associação civil não tem esse mecanismo. A segunda questão: a SAF impõe. Um modelo empresarial de gestão, com governança e com transparência. O modelo associativo, e o Sérgio viu do seu antecessor o que, que aconteceu, não impõe modelos de governança e gestão. Associações podem, por livre e espontânea vontade, buscar esses modelos, como fez o Flamengo, Atlético Goianiense, CSA e Palmeiras e, e muitos outros. Né? E, principalmente, só a SAF impõe a responsabilidade pessoal do gestor. Do gestor da SAF e do gestor que recebe os recursos da SAF para pagar as suas dívidas, no caso do regime centralizado. A responsabilidade passa a ser pessoal. Se o Sérgio receber os 20% da SAF e não passar para o ato trabalhista, conforme o plano de pagamento, que é semelhante, sem dúvida, à, à, à da recuperação judicial do processo, se ele não passar, ele responde pessoalmente. E é isso que aconteceu, que não aconteceu, na verdade. Na, na, nos processos de pagamento de ato trabalhista das associações, porque o gestor não tinha responsabilidade pessoal, então ele recebia a receita e não, e não passava, escamoteava a receita, e foi isso que fez com que os clubes não pagassem a dívida, porque quem pagou religiosamente, como o Flamengo, conseguiu quitá-las. Agora, para concluir. A SAF não é um processo de pagamento de dívida, isso é só um elemento a mais que foi inserido ali, justamente que ninguém está aqui para passar a mão na cabeça de dívida do clube, e nem os clubes queriam isso, quero aqui afirmar, porque eles mesmos buscaram a inserção desse capítulo dentro da lei da SAF, tanto da recuperação judicial quanto como alternativa do regime de centralização das execuções. muito obrigado eu preciso fazer aqui um registro porque eu sou testemunha da sua atenção com todos esses setores eu mesmo fui convidado para participar de algumas dessas reuniões é, num momento difícil para mim não, não pude não pude contribuir é, o quanto eu, eu eu gostaria mas tivemos a oportunidade de conversar uma uma enfim, algumas vezes sobre isso esse entendimento da obrigatoriedade, eu visto a Carapuça, ele é o meu entendimento mesmo. Eu digo isso sempre com base na experiência que eu vejo no exterior. Aliás, a experiência da Espanha é muito interessante porque ela obrigou a todos que não tivessem, que não cumprissem certos requisitos. Poucos cumpriam os requisitos de solvência na época e na prática quase todos foram obrigados a se transformar em empresa. Só que essa transformação, ela foi prevista na lei espanhola, com a criação de uma comissão onde fazia parte membros do governo, membros da federação espanhola, e essa comissão é que fazia o valuation desses clubes. E aí, esses clubes obrigados a se transformar em empresa, tinham as suas ações com base nesse valuation oferecidas primeiro para os seus sócios, os seus associados. Que tinham o direito de preferência de comprar aquelas ações e continuar sendo donos, aí, continuar sendo parte daquela associação. E aqueles que não tiveram interesse abriram mão para o mercado comprar. Então, na verdade, eles foram todos levados aí a, praticamente ao mercado é, pelo Estado, que avaliou quanto, quanto cada um deles é, é, valia. E aí eu, eu queria aproveitar essa, essa, essa consideração para perguntar ao Sérgio, primeiro. O Cruzeiro, salvo engano, né, é, é, ficou com 10% das ações da SAF. Eu, eu queria saber como é que foi feito esse valuation, porque é, do investimento feito pelo Ronaldo, quer dizer, é, ficou parecendo que 10% dessa SAF valiam 8 milhões de dólares. Né? É, como é que foi isso? Como é que você é é avaliou o quanto o Cruzeiro ficava? E, segundo, eu queria também perguntar o que o, o, que o senador Portinho falou sobre o projeto, o que foi aproveitado do projeto de lei que o Pedro Paulo, o deputado Pedro Paulo relatou lá na Câmara, né, especificamente no ponto da recuperação judicial. Eu me lembro das discussões com ele, que havia uma preocupação muito grande em, em dar muita segurança jurídica para a renegociação das dívidas. E a recuperação judicial, por já ter um procedimento estabelecido, já está sendo testado nos tribunais há muito tempo, já está sendo aprimorado aí é, no Brasil há bastante tempo foi o mecanismo mais adequado até que o o Pedro Teixeira e o nosso professor Ayub trouxeram é, é, com muito embasamento, né? então o projeto de lei da Câmara ele, ele concentrava energia na recuperação judicial como mecanismo para tratar essas, essas dívidas com a participação dos credores, o que é diferente do regime centralizado, porque os credores não negociam esse plano, né? diferente do, do plano de recuperação, que pode, inclusive, ser imposto pelos credores. Mas a pergunta, além do valuation, Sérgio, que eu queria fazer para você é a seguinte: houve, em algum momento, a consideração é, sobre o Cruzeiro. Clube pedir recuperação judicial, quer dizer, isso foi pensado, isso foi considerado, e se foi, por que não foi o caminho escolhido? Bom, vamos lá, duas perguntas bem diferentes. O Valuation, é, quem fez, a gente, tia Alves, né, para dar esse parâmetro para nós, só que é o que eu falo muito também nesse mercado, Pedro, de muita incerteza. É, quando você fala assim, o que vale também, às vezes é o que o mercado paga. Eu fiquei aqui pensando, isso que você me falou. Quando é, na Espanha isso aí aconteceu. Aí eu imagino: a, a, a Espanha tem um, um contexto econômico, de segurança jurídica, etc. e tal, completamente diferente do Brasil, até, até geográfico. Né? A gente sabe que por que esses bilionários russos e árabes querem para lá? Porque ali você também está na porta é, da China, do, do, de outros, é, da própria Arábia, da Europa inteira, você está na porta de outros mercados diferentemente daqui. Aqui existe. Insegurança total. Muitas vezes a gente faz algumas reuniões com a gente, potencial, pô, mas lei nova, eu não sei se eu vou, não sei se eu não vou. Brasil é dose, porque hoje passa lá amanhã o STF fala que não vai, vale, não vale, se amanhã vira uma, uma responsabilidade solidária do dia para a noite aí, da dívida, acabou, o valor é outro. Então, foi criado um critério com base nisso. A gente já tinha feito avaliação é, de todos os nossos ativos, Pedro, para poder fazer aquele toque do mecanismo de solidariedade, né, que se eu não me engano. Acho que foi, foi assim, acho que foi a BDO que fez para nós, foi alguém que fez para nós. E esse era o grande ativo nosso. Nós não incluímos nenhum, é, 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 nenhuma propriedade do clube. O clube aqui tem quatro sedes hoje, eram cinco, um estacionamento, a gente alienou. Né? Então hoje a gente tem dois clubes sociais toca um e toca dois. Eles não estão incluídos. É, nesse valuation. Então, foi muito base com, com, com esse critério, do que, que a gente tem de ativos, considerando direitos econômicos de jogador, e potencial de geração de receita, inclusive, que não está adiantado. Então, quando muita gente vinha questionar ah, mal Cruzeiro vale mais que o Botafogo, Botafogo é vale mais que o Cruzeiro, porque um tem mais torcida, o outro tem direito de TV a mais que... Se for só direito de TV de 2022, o Botafogo é 80 milhões, o Cruzeiro é 8, né? Então, seja já tem uma diferença brutal aí. Então, cada caso vai ser um, mas o nosso valuation foi feito com base, obviamente, e esses critérios, e acabou que, no fim da conta, o que a gente viu é isso, né, que é, é, assemelhou-se um pouco com a outra operação que foi feita, e mostrou também que no Brasil parece que ninguém vai chegar, vai chegar colocando bilhão igual fizeram nos times da Europa, né, e comprando jogador caro. Aqui todo mundo está vindo entendendo que esse é um mercado promissor para se ganhar dinheiro. Eu, aliás, falo isso muito quando alguns nos procuram, até porque eu também né, sou advogado, e, e, e muitos clubes têm ligado ligar tentando entender a, a, as peculiaridades da coisa e tal, eu falo, eu acho que hoje esse é um mercado, e aí saindo um pouco do direito, mas falando de um negócio muito bom, igual foi para quem comprou a franquia da MLS lá no começo. Né? Você chegava lá às vezes pagava 20, 30 milhões de dólares para ter uma vaga na MLS, hoje não tem nenhuma franquia que vai no mínimo de 300, 400 lá. Então acho que até porque começa a assim, ser esse processo de discussão de liga aqui e tal, então assim, quem comprar ações de clube hoje né, tem que conviver com essas dívidas, melhorar potencial de receita, mas tem que pensar que o grande business de ganhar dinheiro nisso não é distribuição mensal de lucro é valorização das suas ações para você vender mais caro ou um percentual ou o clube todo lá na frente esse é o histórico de negociações né que a gente viu que a gente viu recente aí além do valor de recuperação judicial que você perguntou o Pedro recuperação é uma matéria que eu sempre gostei muito, já dei aula, minha, minha dissertação de mestrado é sobre essa, essa matéria, assim como eu fiz isso logo depois da Lei 11.101 de 2005, então, assim, era uma lei nova ainda também, eu lembro que no curso... É, do momento que eu escrevi minha dissertação, começou a ter aquelas decisões, de, porque a gente lembro, foi o primeiro caso de não sucessão que teve, foi na lei 11.101, né? E, salvo engano, o principal caso foi o Varig Gol ali, que, que começou a se estabelecer uh, ainda bem os precedentes judiciais, valorizando a lei, dizendo que poderia ter sucessão, que era uma dúvida que muita gente tinha agora. Nós já temos aqui no Cruzeiro, por exemplo, três ações trabalhistas que colocaram o CNPJ da SAF no polo passivo. Né? Então, para o bem da lei, é o que a gente está pedindo: que valha a lei e que os tribunais do trabalho excluam a SAF do Polo Pacífico, porque está claro no projeto de lei que ela não é sucessora hoje. Né? Existe um critério que ela pode ser, ter uma responsabilidade, responsabilidade subsidiária lá na frente. Né? Mas, como eu mexi muito com a recuperação, Pedro, eu tinha muito receio de várias coisas. Primeiro, porque na lei antiga não tinha essa previsão. Então, a gente lembra que o próprio ele teve a sua. A recuperação indeferida e depois conseguiram ganhar em agravo, né? ou seja, uma eliminar em agravo, uma situação, então, ainda transitória. Segundo, eu falo que se já é difícil administrar nesse contexto político que a gente está aqui, você imagina ainda vindo mais um administrador judicial que vai ser remunerado, a gente não sabe quem vai ser nomeado, se vai ser uma pessoa que entende ou não entende do assunto, mas que vai chegar para querer palpitar também em tudo que for acontecer. Né? E terceiro, que quando a gente viu, e eu tinha até notado aqui antes que eu queria falar. O do Portinho levantou muito bem a questão da RCE. Eu também achei que na RCE dá para a gente fazer um negócio bem melhor. E deu um exemplo prático disso numa discussão que a gente estava tendo outro dia. Hoje, por exemplo, no contexto de Belo Horizonte, Pedro, eu tenho duas várias empresariais. Eu mando uma recuperação para lá, e eu sei que, repito, o atuo nisso, você tem às vezes processos que demoram três meses. São um despacho. Imagina isso num clube de futebol. Eu tenho que autorizar, conseguir aprovar, por exemplo, talvez algum contrato maior, algum adiantamento, alguma coisa que e a gente sabe também que a é cabeça de administrador judicial cada um vai para um lado, né? Infelizmente eu já vi isso acontecer aqui também. Ah, não se esmota esse contrato aqui, não pode. Eu quero ver o lá submetido há três, quatro meses para sair, para sair o despacho no processo, né? Então a RCE é muito mais tranquila, porque a RCE aqui presidente do tribunal. Ele vai designar uma vara para que isso aconteça. O Tribunal de Justiça de Minas, por exemplo, é a primeira vez que existe uma RCE. Então, é um processo que está sendo implementado, mas que vai ter um juiz para aquele caso. Né? Então tem certeza que questão de celeridade também vai ajudar bastante. Então, acho que o nosso grande pensamento foi esse. Assim como o senador Poti a gente acha que na RCE a gente vai é, conseguir cumprir, existem alguns caminhos aqui que a gente está tomando para que isso aconteça, mas seja por, por celeridade, por maleabilidade para poder mexer. É, no processo, a gente achou melhor seguir por esse rumo e não pelo da recuperação. É, Pedro, eu queria complementar é, essa grande discussão, eu sei que ela é uma discussão acadêmica, porque não só a recuperação judicial, é, porque a recuperação e a RCE. Primeiro, é, eu acho que na vida e na, numa democracia, a gente tem que dar alternativas, né? É, eu não vejo que a RCE inviabiliza uma recuperação judicial. E agora eu vou me dirigir aos advogados de credores. Né? Por quê? É, começa a haver uma certa crítica ao procedimento da RCE. E é, a gente já viu exemplos de sucesso, como eu falei aqui, do Flamengo, quem pagou lá os seus percentuais, né? e pode ser até mais do que aquele percentual. O plano de credor é que vai dizer na RCE. Então também tem que haver um plano de credor. Não é um chutômetro. Eu vou pagar as dívidas em seis anos porque eu vou pagar. Ele tem que mostrar como que ele vai poder pagar essas dívidas durante os seis mais quatro anos. 60% nos seis primeiros e quatro, 40% nos quatro anos finais. Então aqui eu já quero é, fazer uma, uma, uma ponderação de que sim, o credor ele é parte é, dessa discussão, mesmo na RCE. Primeiro, porque ele tem que ver se o valor que está colocado lá na RCE é o valor realmente da dívida dele. Né? E segundo, porque ele também tem que acreditar que é possível pagar da maneira que o plano de credor está sendo pago, porque senão não tenha dúvida: o próprio credor vai peticionar o juiz e vai dizer, olha, tem uma falha aqui, é, vamos sentar. O problema é que os advogados, é, e eu posso falar porque sou né, de contencioso, eles querem sempre resolver no contencioso as brigas. Né? Só que a maneira mais ágil de solução, e isso o novo direito está se encaminhando para isso, é sentar na mesa e negociar. Uh, há uma certa disputa, eu vejo, entre os advogados trabalhistas e os advogados especializados em recuperação judicial. Aqueles especializados em recuperação judicial não entendem do processo da justiça do trabalho e querem puxar para a recuperação judicial esse processo. Né, de, de, de pagamento de dívida das SAFs. E os advogados de trabalhistas também só entendem de trabalhistas, entendem muito pouco ou nada de recuperação judicial, e falo por mim, inclusive, né? é, eles querem é, que, então, fique lá na recuperação, é, lá no regime centralizado, né? mas eles também criticam essa forma. E se eles continuarem criticando e colocando esses entraves, eu não tenho dúvida. O clube que adotou em primeiro lugar, o caminho da centralização das execuções, na hora que ele enfrentar esse traves, ele vai para a recuperação judicial. Simples assim. E os advogados trabalhistas vão perder o comando para os advogados falimentares desse processo. Porque, se os obstáculos forem intransponíveis na justiça do trabalho, ele sempre vai poder converter em recuperação judicial, porque isso aí é uma alternativa da lei, inclusive. Então, eu acho que está na hora... Dos credores, falei outro dia numa live até com um credor de clube, está né? na hora de é, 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 arrefecer o um ímpeto contencioso para sentar na mesa e começar a discutir. Por quê? Só a lei da SAF, repito, que é feita só para as sociedades anônimas de futebol, não há exceção na lei, ela é clara, ela é objetiva que ela se destina às SAFs, só lá aos aceleradores que as associações civis não gozam nos seus regimes. Uh, uh, de, de centralização de execução. Só lá que, por iniciativa dos próprios sindicatos do atleta, a nota técnica foi de todos os sindicatos do Brasil, é possível o credor converter parte da sua dívida, se o clube concordar naturalmente, em ações da Sociedade Anônima do Futebol. E aí eu vou perguntar: é ruim isso? Não sei. Vamos pegar o Flamengo lá, quando eu saí, quando eu fui vice-presidente jurídico, e olhava aquela dívida e falava assim: porra, isso é impagável. E vamos olhar para o Flamengo hoje, depois dele ter em oito anos pago um bilhão, e em seis anos pago o seu regime uh, de centralização de execução. Será que seria ruim se o Flamengo tivesse se transformado em SAF e eu ter convertido a minha dívida em uma ação da SAF Flamengo hoje? Eu posso dizer que talvez ela valesse mais do que a dívida original. Segundo. Só na SAF você tem a possibilidade de emissão de debênture, eventualmente para você trocar o seu credor, pagar o seu trabalhista, a, assumir um compromisso com o credor de mercado né, novo e até que ele possa alongar essa dívida. Né? Só na SAF você tem a possibilidade, na lei da SAF, de você organizar essa fila de credores pelo RCE e, como precatório, vender o seu crédito. Primeiro vendendo o clube com deságio. Eu sei que o Cruzeiro já está nesse caminho, e é lógico que a gente sabe que nessa dívida dos trabalhistas tem muita gordura, mas muita. Tem gordura de acordo milhares não cumpridos que geraram multa, Fluminense é um caso desse, né? as multas de 50%, de 30%, né? por descumprimento. Então, tem a gordura ali. Tem a gordura na maioria dos atletas da própria causa indenizatória. Tem atleta que não jogou um ano, está pedindo aí um caminhão de milhão de dinheiro. Né, por cláusula indenizatória, e está lá 10 anos na fila, será que para ele não é interessante vender esse crédito para o clube com 40% de deságio e receber antes? Né? E se o clube te deu uma proposta ruim, só na lei da SAF você vai poder ir no mercado. Vamos supor que o, a operação do Botafogo, como já teve no passado, o interesse do Itaú. Vamos supor que o Itaú tem interesse em comprar, porque depois ele pode virar, inclusive, sócio da SAF. Né? Então ele pode comprar esse, esse, esse crédito. Esses mecanismos aceleradores só tem na lei da SAF, que é feita só para a SAF. Então, eu defendo sempre as alternativas, tanto porque é facultativo a transição, a transformação, tanto porque é facultativo também a opção de tratamento da dívida, do passivo. Se você quiser ir para centralização de execução, vá. O Cruzeiro, eu tenho certeza que ele está disposto a pagar a sua dívida pela centralização das execuções, como fez o Flamengo mesmo, como associação civil. Mas se você Dentro do seu plano de negócio, acha que a centralização não é um bom caminho, porque, por exemplo, começa a surgir muitas resistências, obstruções no do trabalho. Você vai, em um momento ou outro, para a recuperação judicial, como fez o Figueirense, pioneiro nisso. Né? E aí você vai ter uma negociação coletiva, mas vai ter, como disse o Sérgio, também não é um mar de rosas você vai ter alguns percalços, você vai ter um administrador, vai ter um terceiro ali. Né? Uh, vai ter a, a questão da morosidade eventualmente uh, uh, enfim então assim eu, eu acho que numa democracia a gente tem que dar alternativas e o clube vai buscar uma ou outro e todas elas o credor lógico ele é parte da, da dívida, né? ele é credor da dívida, ele vai ter sem dúvida os seus instrumentos para poder compor agora tem que ser para compor. Porque, se entrar numa do meu pirão primeiro, a gente já viu o que, que deu lá nas associações civis. Né? Você penhora logo tudo, o investidor perde o seu recurso inteiro, não, não tem capacidade de gerar novas receitas, porque está tudo penhorado. E a gente já viu, antes da SAF, que esse sistema deu errado. Né? A SAF ela traz alternativas para que dê certo, alternativas de mercado. Eu vou pegar a carona aqui nessa sua frase, meu pirão primeiro. Aliás, eu queria propor aqui, eu vou, eu vou fazer uma provocação em relação à dívida, mas eu queria parar de falar de dívida, porque a gente tem uma perspectiva aqui de um lado, de um lado é, de investimento novo, de dinheiro novo, que eu queria trazer aqui para nossa para nossa conversa. Eu sei que a dívida ela é ela é premente e a justiça vai acabar é, dando posicionamentos aí próprios a, a essas a essas demandas, não? Né? Mas a gente pode falar de muito mais coisas além da dívida. Mas para provocar vocês aqui sobre essa questão da dívida, pegando carona no meu pirão primeiro, é, Sérgio e, e, e Portinho, a gente está vendo aí uma preocupação do Cruzeiro grande em pagar logo. Do Cruzeiro, SAF já, nem é mais só do, do, do clube, não. Em pagar logo as dívidas na FIFA. Então, tem que pagar as dívidas na FIFA e essas dívidas tem que ser pagas integrais e tal. Eu queria saber se vocês acham que isso é um privilégio da dívida da FIFA. porque que a dívida da FIFA tem que ser paga integral e, consequentemente, a dívida da CBF também tem que ser paga agora, rápido, integral? E as outras dívidas, têm que, elas podem entrar nesse plano aí de seis mais né, quatro, que a lei é, é, criou. Não seria um privilégio desses credores? Isso está certo? Não sei quem responde. Você primeiro, Sérgio. O que, que você acha? Joga sempre para mim primeiro, mais difícil? Vamos mandar para o senador, que ele tem mais cancha que eu para isso. O é... Pedro, é uma coisa que nós estamos aventando, inclusive, aqui junto à CNRD. O grande problema das dívidas FIFA, como você bem sabe, é que em pese, uma dívida feita no Tribunal da FIFA ela não estaria submetida à justiça brasileira, não teria como obrigar. Né? Mas aqui na CNRD nós temos argumentado isso, inclusive com o presidente do STJ, no sentido de que. É, os tribunais chamados arbitrais como seria uma CNRD como se fosse não né, uma, uma câmara arbitral uma câmara arbitral é, o processo tramita ali até a definição do valor do débito e depois ela deve ir para o regime de execução junto com todos os outros então é uma coisa que a gente defende sim mas que por outro lado em certos momentos a gente não consegue esperar essa discussão é igual agora o Cruzeiro tem que pagar porque depois de manhã tem jogo então, se ficar esperando essa discussão jurídica, uma decisão sair daqui a seis meses, não registra o jogador. Então, vamos, esses vão pagar para resolver agora, mas depois nós estamos conversando e tentando levar isso, até porque tem que ter aqueles cuidados que você sabe bem também, para não vir um entendimento de que, opa, foi para a justiça comum, entendeu? Então, tudo a gente faz com muita. Até porque é tudo novo, né? Então, tudo com muita conversa, muito bate-papo para a gente ver, mas eu comungo do seu entendimento. Eu acho que com os precedentes que a gente tem no STJ hoje, pensando em justiça brasileira. É, o processo deve, então, é, quem está em regime de centralização, o processo tramita no tribunal arbitral ou fora da justiça do Poder Judiciário Brasileiro até a consolidação do débito. E depois que esse débito for consolidado, ele tem que ser submetido ao RCE. É o meu pensamento, eu, eu, eu concordo com você. É, é, Pedro, muito bem colocado, é, é sempre bom dizer, né? É, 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 a questão do tratamento da dívida é só um capítulo da SAF, ela traz outras. Em todo o seu, seu texto, outras alternativas muito interessantes para esse modelo de negócio que é a futebol né? e, e, e que traz investimento e novas receitas, sem dúvida nenhuma, para clubes que não tinham horizontes, que hoje vem com investidor uh, aportando recursos, receitas que certamente não entrariam esse ano no, no país. Não vou nem falar no futebol, no país. Né? Mas é importante, só para concluir, a gente falou de outras natureza das dívidas, essa dívida é, da FIFA, sem dúvida é comum do que disse o nosso querido presidente Sérgio Santos Rodrigues, é, inclusive conversei recentemente é, com a CBF a respeito para começar a entender o posicionamento, porque a gente não pode tratar isso um crédito privilegiado. Em segundo lugar, já há precedentes do próprio Cais em que admite que nos casos de recuperação judicial haja concentração de todas as dívidas no juízo uh, uh, da recuperação da RJ. Né? Então, é, eu, e aí eu acho, e é isso que eu defendo, é questão de tratamento igual de pessoas iguais. Se você pode ir para recuperação judicial e ter esse tratamento, se você vai para o regime centralizado, que é oficial também, você tem que ter o mesmo tratamento. Senão, o que vai acontecer? Você vai jogar os clubes para recuperação judicial e vai dar o mesmo. Né? É, é, então, assim, a, a lógica é a mesma e eu entendo que esse é o crédito, como os outros, que tem que estar dentro de um plano de pagamento e não ser recebido primeiro, embora entenda também a questão do CEF tem questões imediatas que não podem que não podem esperar. É para dar uma pincelada aqui, tanto a FIFA quanto a CBF é, necessariamente tem que transferir as obrigações sobre o seu guarda-chuva para o novo CNPJ, porque esse novo CNPJ que estará afiliado, disputando competições, que está sujeito à jurisdição dela, porque as punições coercitivas, né, para estimular o cumprimento das decisões tanto da FIFA quanto da CBF, elas são desportivas então ela ela não pode deixar ela não pode não, quer dizer a, a entidade filiada aquela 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 jurisdição é que está sujeita ali ao CNRD e à FIFA é um é um, é um quebra-cabeça difícil de montar viu a, a, a recuperação judicial já tem o tratamento né portinho isso aí a FIFA tem essa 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 decisão é, mas aqui no Brasil a gente está vendo aí uma preocupação de pagar essas dívidas primeiro e isso, na verdade, acaba sendo um, um privilégio. Eu queria mostrar um, um mudando, mudando o capítulo, para a gente não falar mais de dívida. Deixa que as dívidas vão ser tratadas na, na justiça, no CNRD, na FIFA, enfim. É, vamos falar. Eu queria mostrar um vídeo que eu, que eu dividi aqui com vocês. Cadê a nossa, nossa equipe técnica aí? Pode passar o vídeo, por favor? o pessoal do estúdio. Bom, assim que eles aparecerem, a gente passa o vídeo. Mas na verdade, o que eu ia, o que eu ia falar para vocês é sobre uma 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 série de empresas no mundo que têm seus clubes então nós temos no Japão, por exemplo, praticamente todos os clubes é, pertencendo a, a empresas. Então você tem é, a Panasonic com um clube, a Rakuten com um clube, a Nissan com um clube, a Mitsubishi com um clube, a Toyota com um clube, a Hitachi com um clube. Né? Nós temos na Coreia a Hyundai com dois clubes, a Samsung com um clube. É, nós temos na China praticamente todos os clubes pertencendo a, a, a empresas. Né? É, e aí também no México. No México, a quantidade de empresas que são donas de clube, a Fensa, que é a Coca-Cola, que também tem operação no Brasil, é dona do Monterrey, né? o Grupo Homem Life, o, o Caliente, o Salinas, né? é, a Televisa também tem o seu, o seu clube. Então, eu queria. Coloca o material para mim na tela, por favor. Gabriela está aí. Apareceram o nosso pessoal do estúdio. Então eu vou mostrar para vocês aqui primeiro esse, esse exemplo, tá? Todo mundo está vendo aí? Está aparecendo para vocês? Portinho, Sérgio... Está tá um pouco pequeno, Pedro. Não sei se talvez botar a tela inteira. Ah, eu, só, eu só não consigo ler, mas que está aparecendo está. Tá. Então, Gabriela, bota a tela inteira aí, por favor melhorou sim o tá dá para ver agora então isso é o Japão todo mundo de empresa empresas inclusive que têm operação no Brasil é o caso da Toyota é o caso da Nissan é o caso da Mitsubishi é o caso da Fuji é o caso da Hitachi da Panasonic temos até um exemplo interessante aqui em cima a prefeitura de Miyagi ela é dona de um clube. Isso abre aqui uma discussão importante também, porque em uma série de locais poderia ser um investimento importante, interessante para o poder público também. Nós temos aí na, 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 na Coreia, vocês vão ver, a Hyundai com dois clubes, Há várias cidades né, e estados donos dos, dos, dos clubes das suas regiões, a Samsung, que também tem operação no Brasil, dona de clube. A China, poxa, a China... Algumas cidades, né? Alguma está cidade, né? Tianjin, é a Secretaria de Esporte, que é dona, mas a maioria dos clubes, isso é tudo da primeira divisão, tá, gente? É, pertence a empresas. E o México, olha aí o México. A Fensa, Coca-Cola, que também está no Brasil, Poxa, o Grupo Pachuca, Grupo Orleg, Televisa, e por aí vai. Então, nós temos aqui no Brasil alguns exemplos. Na primeira divisão, a Drebor, né? que é dona do Cuiabá, e o Bragantino. Né, que é do Red Bull. E aí, eu, eu coloquei esses slides aqui para fazer a seguinte reflexão. Essa é a média aí, os valores de patrocínio marcha dos clubes brasileiros. Né? O Palmeiras recebe 120 milhões por ano da Crefis, o Flamengo 35 milhões por ano da, do BRB, o São Paulo 30 milhões, o Corinthians 17 milhões. Isso, o patrocínio marcha na camisa. Né? A média aí de 15 milhões de, de reais por ano para botar o patrocínio na camisa. Então nós estamos dizendo aqui que independente da compra do clube, o Red Bull pagaria aí em média 15 milhões de reais para ter a marca dele na camisa de um clube da Série A. A mesma coisa a Drebber que é dona do Cuiabá. Aí nós temos aqui o valor que o Red Bull comprou pelo qual o Red Bull comprou o Bragantino, 45 milhões de reais. Então nós estamos dizendo aqui que três anos de patrocínio master na camisa já comprou o clube. E a, o Cuiabá, enfim, é um caso muito mais emblemático, porque em 2009, quando o Cuiabá foi confirmado como sede da Copa, os sócios da, da Dreba compraram o, o clube que tinha que ser tinha criado, tinha sido criado pelo Gaúcho e esse clube foi subindo, subindo, subindo. Então, o valor que eles pagaram foi muito menor do que esses 45 milhões, embora eles tenham investido ao longo do tempo uma, uma quantidade significativa de dinheiro para o clube, pro clube subir. É, o que o Bragantino foi, é, valia 45, foi comprado por 45 milhões, né? hoje vale 372 milhões. Então, quer dizer, se a, se, a, se, o se a Red Bull quisesse vender o Bragantino hoje, o que ela comprou por 45 e investiu mais algum, mais 100, mais 200, enfim, seja lá quanto for, hoje o clube vale 372 milhões. Por essa avaliação aqui é, é, da Sport Vale, mas por qualquer outra, ele na primeira divisão vale muito mais do que valia. Na série, série B. Então a pergunta aí, nós temos outros estados acontecendo, isso aqui é no Espírito Santo, a Federação de Futebol do Espírito Santo lançou uma campanha, todos os árbitros agora, por exemplo, eles vestem essa camisa, invista no futebol Capixaba. O, o, o clube campeão é, do, do Estadual do Espírito Santo é o Noroeste, que pertence a uma marmoraria. Né? A média é dona desse clube lá também. Então nós temos aí esse. esse esse fenômeno acontecendo com empresas, né? Que é diferente do fenômeno do do, é diferente do Ronaldo fenômeno, né? É, mas que olha para a gente pensar no Brasil, quer dizer, a, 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 as oportunidades aí para empresas regionais e mesmo nacionais investirem em clubes, olhando pelo PIB de cada estado, pelo PIB per capita de cada estado. O Espírito Santo, por exemplo, seria um, um, um estado com potencial é, fenomenal, né? Eu queria, eu dividi esse material aqui para perguntar para vocês o que, que vocês acham disso. Quer dizer, será que a gente está é, é, preparado e se aproximando desse desse grande mercado que empresas possam é, investir nos clubes de futebol aqui no, aqui no Brasil? Até porque eu queria aqui fazer também uma outra uma outra consideração. O investimento feito por uma empresa, ele terá impacto na carga tributária dessa empresa, porque ela hoje tem custo de marketing para adquirir seus consumidores. Esse custo ele sai da base de cálculo das empresas que declaram imposto de renda por lucro real. Consequentemente, diminui o imposto que porventura essa empresa tenha a pagar. Então, investir no futebol, além da responsabilidade social que essa empresa pode desenvolver nas comunidades em que ela em que ela tem interesse de atuar, em que ela tem a responsabilidade de atuar Pode transformar o custo de aquisição do consumidor, que hoje é despesa de marketing, em lucro de aquisição do consumidor, transformando essa despesa em investimento. O que vocês acham disso? Vamos começar pelo Portinho e depois o Sérgio. É. Eu agradeço, Pedro, porque, nossa, eu estava aqui ouvindo você doido para falar, porque por acaso o Edson aqui, meu assessor, deve estar ouvindo, ele deve estar se lembrando. Nós tivemos uma conversa há pouco tempo com uma empresa de uma empresa séria de Bitcoin. E eu estava exatamente discorrendo sobre modelos de negócio que a SAF traz, né? é, que ela mexe exatamente com esse mercado. E é lógico, você tem modelos de negócio para clubes pequenos. Então, vamos pegar aí um exemplo. Um clube que não tem aí a ânsia de subir rápido de divisão, que seja um clube formador. Ele pode atrair um clube estrangeiro como como acionista da SAF, para formar jogador para o mercado para fora. Você pode atrair empresa, como fez o Red Bull, né? que também não tinha pressa de chegar na primeira divisão, vai investir mais barato. Né? E aí tem mercados interessantes, como aqui de Brasília, né? como Espírito Santo, que dá um Varga na Copa do Brasil, dá uma exposição grande à marca, etc. Uh, e você tem outros modelos de negócios para os clubes de massa. E eu estava exatamente falando há pouco tempo sobre isso uh, para uma empresa. Vou dar aqui, não que ela tenha se manifestado, deixando claro, mas é só porque eu cogitei. né? O um Magazine Luiza, um Mercado Livre, empresas de, de, de consumo de massa, elas vão encontrar oportunidades nos clubes, porque lá está o cliente delas. Né? Eu estava falando do Cruzeiro com 10 milhões de torcedores, uh, de um Flamengo, do Corinthians, um Palmeiras, milhões de torcedores, 20, 30, né? e eu estava até conversando com essa empresa séria de, de, de Bitcoin, dizendo isso, mostrando o exemplo do BRB, quanto é que ele pagava para estar na camisa do Flamengo, qual foi o resultado que ele teve, né? e a oportunidade de, de, repente, uma empresa séria desse mercado ascendente, que a gente tem que olhar então, aí aqui, para. Aqui, só um, um é. parênteses, você está falando aí. Mas a Coca-Cola, por que ela tem um clube no México e não tem um clube aqui? A Ambev, por que ela não tem o seu clube, né? ou seus clubes? Então, devolvendo aí para você. Porque elas têm, exatamente, ela passa a ter agora com a SAF, com o um modelo uh, que traz segurança jurídica para o investidor, que é um modelo de SA, de sociedade anônima, que ele conhece como é, porque muito provavelmente ele também é uma SA, né? é, traz a oportunidade de atingir esse mercado de torcedores. O programa Sócio Torcedor mostrou isso. Né? Só que além de investir uh, para atingir esse mercado, ela também pode ter também o um retorno da sua participação acionária, né? uh, considerando aí o lucro que o Massaf pode gerar, os resultados que ela pode gerar. Então, ela não só coloca um dinheiro, não aluga a camisa e, e põe aquele dinheiro que no final do mês e, e, e vai render ali a exposição e nada mais. Ela, inclusive, a história do tijolinho, ela pode ter um resultado. Né, uh, maior por um investimento financeiro nesse clube e eu estava só para concluir conversando né com essa empresa Bitcoin que é um mercado aí em expansão né, é, as empresas sérias, tem muitas no mercado, não são os faraós, são as empresas sérias, né, elas podem atingir o consumidor, pode fazer um acordo de acionista e condicionar a sua, o seu ingresso para que ela tenha exclusividade, por exemplo, uh, uh, para atingir o, o público, o, o, o torcedor daquele clube. Então, Pedro, eu acho exatamente isso, fico feliz de ter colocado, porque a gente tem que pensar que são vários os modelos de negócios tem para todo mundo do clube pequeno como você mostrou alguns ao clube grande como você mostrou fora do Brasil outros né? e eu vejo que as empresas com amadurecimento que estudam é um aprendizado com o amadurecimento da Sociedade Anônima de Futebol, elas vão ver as oportunidades de negócio, de investimento nos clubes, como acontece em outros países do mundo. Talvez não seja uh, um clube de empresa ou um clube de prefeitura, eu tenho um certo receio, acho que isso tem que estar dentro de uma política pública do esporte para a prefeitura, porque senão não é sustentável um projeto desse. Mas das empresas, talvez não seja como o vôlei, né? em que é, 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 determinada marca até se apropria. Né, e, e passa a valer mais até do que a marca do próprio clube, não é isso, mas é uma participação acionária no mercado ascendente que agora a SAF traz segurança jurídica e permite Sérgio é, não, nada mais a acrescentar né? concordo 100%, acho que isso aí vai ser uma tendência, Pedro, como o mercado nosso está engatinhando, né? o que a gente falou hoje, se for pegar aqui, nós não devemos ter 10 ainda no Brasil eu sei aqui, por exemplo, em Minas Gerais, foi a gente o Atlético, o São João Rondel Rey fez, o Boston City de, um de maior que está caminhando sei que o Cuiabá fez, né, no modelo SAF, então, quer dizer, tá todo mundo começando ainda, e acho que vai ser, sim, uma tendência, e lembro que tem outros países, né, não só lá, Alemanha, por exemplo, Adidas, Audi e e... e são do Bayern, né? Adidas, Adidas, Audi, tem mais um, esqueci agora, são os três patrocinadores deles lá, então, acho que essa tendência ela, ela vai acontecer, sim, sem dúvida nenhuma. Aí pode ser nesse sentido: pode ser por um patrocinador que tem uma ligação afetiva, pode ser por uma empresa que quer expandir uma determinada região e vai pegar o um time, pode ser por visar tão somente ao lucro também. A gente não sabe, porque, por exemplo, eu quero acreditar, por tudo que já li e que o projeto do Red Bull não é ganhar dinheiro com o um clube de futebol ou com a Fórmula 1 ou com qualquer equipe, né? o projeto deles, eles veem isso como ações de marketing, claro que ele não quer perder dinheiro também, né? mas ele vê isso muito mais, vale mais a pena para ele aparecer desse jeito do que comprar uma publicidade tradicional, organizar esses eventos e tal. Então, acho que isso aí vai depender de cada um, e como o mercado está começando agora, ele vai ficar cada vez mais efervescente, não tenho dúvida nenhuma, não. Torço para que isso aconteça realmente o quanto antes.

Instead of sober storytelling, Red Bull employs story performing. They don't do conventional marketing or try to look for stories to be associated with. They create their own stories and produce the content with their own media house. That means they hold the rights to all pictures of their events. With social media, this results in viral communication effects that drastically improve the return on marketing. The ultimate example for Red Bull's story performing was Felix Baumgartner jumping from space in 2012. The project cost Red Bull an impressive 50 million US dollars, but some experts estimated the global reporting about the event to be worth approximately 6 billion US dollars. So it was probably worth it. Both sponsoring extreme sporting events like this and selling products with an edge enables Red Bull to remain the market leader in its category. In 2019, they sold 7.5 billion cans, which helped create a revenue of over 6 billion US dollars. To reach that much revenue, they spent almost a third on marketing. But despite the huge marketing budget, the revenue growth of Red Bull slowed down since 2012. The company is depending almost completely on one product only the energy drink. This limits its growth and can eventually become a big risk especially with a growing awareness for health and nutrition the focus on a product that causes obesity insomnia and diabetes might backfire eventually investments in sport teams and media production are therefore not only marketing activities but the attempt to diversify and create additional value chains next to the can business to implement sport as a business, Red Bull takes advantage of a fully integrated entertainment and media value chain that ranges from media production to team ownerships, broadcasting arrangements, and contract management. One example how that strategy can work are Red Bull's football teams. Owning more than one club gives them the opportunity to use synergies, for example, when developing talent. A player can potentially start his career in Brazil. Move to Europe to play in the smaller Austrian league for Salzburg and eventually join Red Bull Leipzig when he is ready to play in the Champions League. At the end of his career, he might move to the New York Bulls to spend the last years in the Major League Soccer. The team in New York is also a good example how private equity in sports can generate value for Red Bull. They purchased the team for an estimated $25 million in 2006. According to Forbes, the team is now worth $290 million. So Red Bull was able to tenfold their investment. And with the US soccer market on the rise, the price for a franchise in New York City will most likely soar in the future. Nevertheless, the overwhelming revenue driver to this day remains beverage sales, representing approximately 97% of the total earnings. Red Bull menciona as outras atividades como ongoing em investment, o que that que são perdas, não revenue streams, pelo menos, não ainda. Interessante, né? Como, como a Red Bull está olhando o investimento no esporte, não só como marketing, né? mas como uma diversificação das suas fontes de renda. E olhar o exemplo da MLS que você deu aqui, né, Sérgio? É, tá aí na prática compraram por 25 milhões hoje vale 290 milhões olhando para isso eu queria fazer uma sugestão aqui para o senador Portinho se a gente organizar 28 audiências públicas uma para as maiores empresas do Brasil para apresentar para elas o futebol como investimento e saber por que elas não investem ainda, mesmo tendo investimento em futebol em outros lugares. O Itaú tem um clube de futebol no Chile. A Coca-Cola tem no México e não tem aqui. Né? E a gente quer saber por quê. Por que não investir aqui também? Né? Então, uma audiência pública chamando essas empresas todas para apresentar para elas o futebol brasileiro como oportunidade de investimento e perguntando por que elas investem lá fora e não investem aqui. E uma para cada estado. A gente lista. As 10 ou 15 maiores empresas de cada estado e convoca uma audiência pública para apresentar essa possibilidade para elas, com esses exemplos lá de fora. Olha, por que, que no Japão é assim? Por que, que na Coreia é assim? Por que, que na China é assim? Por que, que no México é assim? Por que, que no Brasil também não pode ser assim? Então, talvez seja um bom exercício para a gente fazer. Não é isso, Sérgio, senador? Pedro, é, como foi direcionado, Sérgio, eu vou responder primeiro, eu estou à sua disposição. Eu, eu acredito que esse é um movimento agora de mercado. Né? Eu tenho até conversado com a minha equipe, é, acho que essa deve ser das últimas webinars que eu participo, porque eu agora eu acho que o melhor interlocutor é quem está, como Sérgio, na ponta, fazendo acontecer a lei. E eu acho que a FGV, se for interesse, e, e eu. Tenho todo o prazer em participar. Ela traz, pelo seu nível de excelência, técnico, cultural, de conhecimento, como você que está aí, Pedro, ela traz até mais credibilidade para esses eventos, para esse roadshow. Então, conte comigo, porque acho que agora é menos Estado e mais mercado, mais iniciativa privada, né? formando essa cadeia de valor. O que é um paradoxo. olhar, Pensar na China com essas empresas investindo, foi porque o Estado mandou, né? É, é. não, mas lá é um outro tipo de, de Estado. Assim <laughs> Aqui o Estado atrapalha. Lá eu não sei, não vou nem comentar. É, mas é isso, eu da minha parte também, tomara que aconteça, eu acredito que vai acontecer, e esses exemplos mostram isso muito claro, né? A Red Bull chegou até onde chegou dessa forma, deve ser porque eles optaram por um caminho correto, né? É Completamente diferente de tudo. Acho que muito quando eu vejo, não concordo ainda, 100% é só com a ideia que pode ser dada ali do perigo, porque o produto deles é maravilhoso, gasta muito pouco, o valor agregado é grande, a margem é altíssima numa latinha dessa. E, salvo engano, eu já estudei algumas coisas também, eu acho que hoje o valor já é até maior, pelo que eu vi, esse vídeo deve ser de 19, né? Porque fala de 7,5 bilhões de latinhas. Eu lembro de ter conversado com o pessoal lá, acho que eles já estão quase um bilhão de latinhas mesmo, já estão indo para 11, 12 bilhões de latinhas por ano. Eles vendem com investimento de marketing em 40%. Né? Então, é uma, uma loucura. Né? Mas, assim, é sinal que a coisa está caminhando bem. Tomara que seja realmente inspiração é para outros. E essa tendência de ir comprando... Times ao redor do mundo, ela, a gente está vendo ela também, né? A gente vê aí o investidor do Botafogo tentou adquirir o Benfica e não conseguiu. Já tem o um Crystal Palace, então está de olho em oportunidades de mercado, né? Já se fala do próprio Grupo City caminhando aqui, transitando aqui no Brasil para poder é, ver alguma coisa. A gente sabe de gente que tem clube na Bolívia, nos Estados Unidos, que está olhando aqui também, enfim. Então, tomara que isso aí continue. Eu vejo de forma muito positiva isso, até porque eu falo que outra grande coisa boa do Brasil. É que primeiro nós temos mais de 200 milhões de potenciais, é, de potenciais jogadores, sejam homens ou mulheres, não tem problema nenhum. Todos os dois, é, o, o feminino ainda está um pouco abaixo, mas certamente vai vai crescer bastante. Então, esse potencial existe aqui no país que tem mais tradição de futebol do mundo. Né? Então, com certeza, quem conseguir enxergar isso e, e, e ver a coisa como um negócio e não só como paixão. Fala, pô, a maior, o maior lugar que pode ter matéria-prima desse produto, que é muito bom, é o Brasil. Eu vou para lá. Então, acho que isso aí é um, é um raciocínio interessante de se fazer. E público consumidor, que, para quem trabalha com o consumo de massa, encontra esse terreno fértil dentro dos clubes. É, e, e a gente parar para imaginar né, que existe um mercado para vários outros investidores, e não só esses do futebol, mas gente que queira fazer negócio através do futebol. Tem um exemplo chinês interessante, que eles compraram um clube no interior da Inglaterra porque eles queriam construir o trem-bala, que, que passava por aquela cidade de forma central. Então, a empresa chinesa conseguiu o contrato do trem-bala e comprou o clube lá da, da cidade por causa desse outro negócio. Então, imaginar que o Brasil é um país que está investindo tanto em infraestrutura, é, ferrovias, portos, aeroportos, enfim, o Ministério da Infraestrutura aí talvez seja um dos que mais é, tem trabalhado, não muito certo algumas vezes, né? essa história aqui do Rio de Janeiro é um tiro na água, mas, é, tá, enfim, de uma certa maneira, existem vários grandes negócios sendo discutidos é, aqui no Brasil será que é o caso de pensar no futebol inserido dentro desses grandes negócios E aí portinho o Estado tem sim um papel um papel de integrador né? para que o mercado enxergue e aproveite essas oportunidades a Inglaterra por exemplo quando o, o Manchester City foi comprado né? foi comprado dentro de uma negociação é, muito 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 maior que era o a sal, a salvar o, o Barclays da, da bancarrota, né? Então, essa, essa foram 3 bilhões de, de, de reais, né? É, 3 bilhões de reais de, de libras, né? é, Que o Abu Dhabi colocou no Barclays e comprou o Manchester City por cento e poucos milhões na mesma época como um goodwill, né? Então, dentro dessa lógica, inserir o futebol nas discussões estratégicas pode fazer sentido, não acho? O estado, o estado, sim, ele tem que tem que ter o seu papel indutor, né? Uh, certamente a gente deu aqui dois exemplos: Brasília, por exemplo, Espírito Santo, que são uh, uh, capitais, estados e tem suas capitais importantes, né? Tem empresas e, e e que não tem um futebol tão desenvolvido como outros centros uh, esportivos do nosso país. É, pode ter esse papel indutor. E aí eu também aproveito, Pedro: eu, eu sei que é um tema da lei da sociedade anônima que fica um pouco lateral, mas aproveitando no papel do Estado na formação de políticas públicas e na indução do esporte e da educação, né, é, também tem o seu papel lá quando a lei do, do, da sociedade anônima de futebol obriga o investimento à contrapartida social. Né? então a gente pode pensar assim em, em prefeituras, em participação do poder público, em sociedades anônimas de futebol, mas é, aproveitando que há essa contrapartida social obrigatória e que é um dever do Estado também estimular. E a gente tem um modelo americano, né? Que a pessoa vai para a escola, para a universidade, através do esporte, muitas vezes, né? O esporte é o grande indutor uh, do ensino, né, do conhecimento, da, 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 da formação do aluno. Então a gente pode pegar lá o capítulo final da Sociedade Anônima de Futebol, a obrigação que os clubes já têm, e o Cruzeiro é um bom exemplo. Eu tive várias vezes no Cruzeiro. Cruzeiro talvez seja dos únicos clubes que tem uma escola pública dentro do seu centro de treinamento, né? Então ele já está ali pronto para cumprir a parte social. Que, que obriga a, a lei das sociedades anônimas do futebol e a parcela do Estado, a integração do Estado no desenvolvimento de políticas públicas associadas é de suma importância. A gente só vai virar esse jogo da educação um dos instrumentos, não é o único, mas um dos instrumentos sem dúvida é o esporte. É, e, e eu falo isso muito aqui, né, Portinho? Acho que não só eu, eu, eu bato muito na tecla da responsabilidade social de quem está envolvido no futebol, porque além do negócio é claro, não deixa de ser uma promoção à saúde, sem dúvida nenhuma, né? uma, uma, uma promoção à cultura, ao desporto. Aqui, por exemplo, a gente tem tentado fazer isso sempre, né? desde que a gente assumiu. A gente faz competição de redação para os meninos da base, de matemática. Quem lê mais livro tem um bônus, faz muita coisa interessante ali para ir movimentando isso. Que a nossa premissa é. A partir do momento que pelo menos ele não se tornou um atleta, pelo menos um ser humano, ele foi formado ali, foi forjado como tal. Até porque, infelizmente, a gente sabe que o funil é, é, chega no finalzinho, ele tá bem curto, né? Então, eu começo lá com um sub-14, com às vezes 40 meninos na categoria, sub-14, sub-15, desse aí, talvez dois, três vão dar certo lá no fim, e olha lá, né? Então. Acho que isso é, é fundamental o Estado enxergar isso também, né? Que ao você ter um clube que tem lá, sei lá, 200, 300 meninos uma base, vai lá como a gente estou aqui no Atlético Paranaense, a estrutura maravilhosa que o, que o Petralha fez lá, enfim. Então, isso aí, sem dúvida nenhuma, também é, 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 é fundamental para poder compreender esse papel do Estado na, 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 no incentivo, à saúde, sobretudo, porque a gente sabe que a promoção do esporte é a promoção da saúde. Eu vou mostrar para vocês. É, o case da França com o investimento do Catar, não só no Parque Saint-Germain. Pouca gente sabe que o Catar também investiu na compra dos direitos da liga francesa e acabou salvando o futebol francês como um todo. Não botou dinheiro só no Parque Saint-Germain, não. Eu passo o vídeo, por favor, Gabriela. Uh, uh, this political intervention by uh, French uh, state president, and uh, then uh, things have changed. Michel Platini had informed you. Did he explain why the president of France was telling him to vote for Qatar? No. According to Platini himself, he felt a subliminal pressure during lunch with the French president and the emir of Qatar. And in the years since, the relationship between France and Qatar. Has only grown warmer. I have been told that the Qataris told uh, Sarkozy, "If you want to sell your airplanes, tell this guy to vote for us." I don't know if it was the Rafale, so the aircraft jet, you know, for the military, or the Airbus, because you know, uh, Qatar bought a lot of Airbus. Finally, they bought both. We are just one week, ten days before the final uh, attribution. So all the members of the family they came at the Elysee Palace. The relationship between Qatar and, and France and French football in particular flourished after this. They took control of uh, Paris Saint Germain in 2011. They started to invest uh, a huge amounts of money in this particular club. They also invested an absolute fortune in uh, putting together a new TV network, which in many ways gave French professional football the oxygen it so desperately needed because it was running out of money, basically. You know, at the time they were buying Paris Saint Germain, they have more than 50. Fifty billion of dollars of exceed in their budget. So when the Emir wake up in the morning, when he shaved, he said, "What, what will, what will, what will I buy today? A team, uh, an hotel, a company? All the big company, the French big company of uh, the infrastructure. They are in Qatar. They are building the tramway, the metro. So for us, it's also a big contract. This is the pivotal moment when the Europeans." Switch their allegiance from the Americans to the Qataris. And on the friendship between Qatar and France. Thank you a tous. So, you can see how, in terms of macroeconomics and, and geopolitics, the whole thing has worked. Well, eh, diante disso, a gente a gente pensa o seguinte: nós vimos nos últimos anos. Uma aproximação muito grande do Brasil com países árabes. O presidente da República esteve lá pelo menos duas vezes nos últimos anos. Há uma série de acordos assinados, um inclusive tramitando agora no Congresso, de facilitação de investimentos entre os Emirados Árabes e, e o Brasil. Uma série de fundos árabes já manifestaram interesse em investir no futebol e alguns fundos já estão investindo no Brasil. O metrô do Rio de Janeiro, por exemplo. Acabou de ser comprado pelo fundo Mubadala por 2 bilhões de, de, de reais, enfim, ou de dólares. A gente nunca sabe mais qual é a moeda que, que eles estão usando. Mas o fato é que existe hoje uma aproximação entre o Brasil e esses países. O ministro Paulo Guedes, quando voltou de lá, da última vez agora, declarou que eles investiriam em futebol, houve um rebuliço muito grande, né? Aqui até mencionaram alguns clubes. E aí eu queria, eu queria primeiro perguntar para o Sérgio: você acha que os clubes deveriam ou poderiam acompanhar mais de perto esses movimentos, talvez integrando as delegações que o governo brasileiro leva para esses locais, acompanhando as discussões do presidente? Porque essas discussões podem desdobrar. Em investimentos relevantes para o futebol brasileiro, como aconteceu na França. Esse é o primeiro passo. E o segundo, agora para o senador, já fazendo a tabelinha, é como é que a gente aproveita esse momento em que existe um marco regulatório diferenciado para o investimento no futebol brasileiro, dentro dessa perspectiva das relações internacionais entre o Brasil e países que tradicionalmente vêm investindo em futebol no mundo inteiro, como é o caso dos países árabes. Sérgio, primeiro, senador, depois. Ô Pedro, eu acho perfeito o que você colocou e tanto que eu, eu fui a Dubai ano passado inclusive em outubro ainda do ano passado, que então consegui me um ano antes de todo mundo abrir algumas frentes, acabou não sendo necessário, mas a gente conseguiu abrir algumas conversas. É porque é isso é a percepção do futebol como um negócio que não tinha antes. Né? Então, toda viagem que você faz, você está conversando com gente gente, é, abrindo oportunidades, um vai te apresentar, outro que te apresenta mais um, vai fazendo reunião. Eu tinha olhado, é, acho que em novembro do ano passado, a gente acabou selando com o Ronaldo só em dezembro, foi cancelado por causa da pandemia, mas ia ter uma só que Alex nos Estados Unidos, a gente estava olhando para pôr um stand do Cruzeiro lá, para falar sobre a oportunidade de investimento no Cruzeiro. Então, eu acho que isso aí tem que vir da cabeça não só do mercado mas também dos dirigentes de começar a entender né, isso que o futebol é um negócio você tem que estar tá acompanhando todo esse tipo de movimento porque sem dúvida nenhuma essas missões comerciais a gente vê que às vezes agora foi o presidente quantas vezes os governadores também não fazem né, para outros países e, e, e colocar porque até então o futebol era visto só como paixão. Então, a partir do momento que ele vira um produto, né, um negócio, isso que agora tem que estar na prateleira, sem dúvida nenhuma. E tomara, a gente aqui não precisa mais, mas com certeza todos os outros clubes precisam. E eu, talvez seja um encargo do próprio Ronaldo, que foi o nosso investidor agora. Se quiser vender algum percentual para algum desses grupos depois, mas enfim, está antenado nesse mercado, que eu acho que é, que é essencial, é da nossa parte eu falo com toda tranquilidade que a gente já estava fazendo isso já há mais tempo, é, vislumbrando esse cenário futuro de quando efetivamente a lei permitisse que o futebol fosse um produto. É, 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 Eu tive, Pedro, a felicidade de liderar duas relatorias muito importantes no ano passado aqui no Senado, o Marco Legal das Startups e a Sociedade Anônima do Futebol. E eu acredito nessa importância. Porque a gente cobra tanto algumas reformas, né? É lógico a gente precisa avançar com a reforma administrativa, que esse ano de eleição fica prejudicado, uma reforma uh, do sistema tributário. Essa talvez a gente consiga caminhar ainda um pouco esse ano para concluir, certamente, depois das eleições presidenciais, com um cenário mais, mais estabelecido. Mas a gente não pode deixar de observar as grandes reformas de mercado né? que principalmente o Congresso, o Senado liderou. Uh, e esses dois projetos de lei são reformas de mercado e entra exatamente no que você disse. O, a sociedade anônima do futebol ela traz segurança jurídica, ela é um modelo empresarial conhecido que é a sociedade anônima experimentado uh, no mundo inteiro, inclusive, que tem lá um grande xerife de mercado que é a CVM, que tem possibilidade de instrumentos de mercado. Então agora, aí sim é um papel do governo induzir. É, é, e atrair esses parceiros. Eu vi o presidente Bolsonaro, teve com o ministro Paulo Guedes recentemente na Arábia, voltou dizendo que há interesse deles em investirem aqui no Brasil. Eu não tenho dúvida, uh, o Brasil está barato para investir, é um momento bom para a gente tentar trazer esse capital externo, e isso não é só riqueza para o futebol, é riqueza para o país. Né, a, a gente conseguir atrair é muito importante eu até conversei recentemente com o Badala, que eu estava envolvido lá nas discussões da, da Estrada de Ferro 118 do Porto do Açú onde eles têm investimento e eu, eu cogitei isso, falei, olha, a gente aprovou agora a Sociedade Aeronáutica do Futebol e ele é vascaíno, eu falei, olha, tem clube aí que te interessa, tem clube grande na verdade, a gente deve receber algum investimento desse sim mas você vê pelo vídeo que você mostrou, né, a, a, a questões geopolíticas à parte, mas a importância a, a, do, do governo liderar, sim, nesses roadshows que ele faz para atrair investimentos, também poder é, incluir esse tema, aproveitando essa reforma de mercado que foi a Sociedade Anônima do Futebol. Que é? Inshallah. É, a gente tem algumas perguntas chegando aqui da nossa audiência. A primeira para o Sérgio, ele pergunta o seguinte: é o João Pedro. É, quando, se o investidor principal, né, se o investidor ele realmente perdeu o interesse no investimento, o que acontece com, com o clube? É, a associação pode ficar responsável por dívidas decorrentes dessa operação? O Ronaldo já, já, ele ainda pode desistir? Essa que é a pergunta aqui do João Pedro. É, vamos lá, um, um passo de cada vez, né? Tudo vai depender de como o modelo foi feito. Nosso caso aqui houve aquisição de 90%, você tem 10% de uma companhia. Então a gente colocou que, caso o investidor. É, não queira depois, existe uma, uma preferência na recompra das ações nossas, se não for, ele tem que ir para o mercado, até porque nenhum investidor vai chegar do dia para a noite desistir, estou indo embora, porque o nome dele vai estar tá ali com 90% das ações, então ele não vai é, carregar com ele o passivo todo que existe por trás daquilo ali, certamente vai ser feito um negócio, não tem como simplesmente abandonei não estou aí mais, ele é titular de 90% das ações, existem as consequências legais disso, como responsabilidade pessoal do próprio administrador ou sócio é, da empresa, né? O Ronaldo ele assinou uma intenção de compra com o Cruzeiro, né, já está fazendo alguns investimentos, já está à frente da gestão. Tecnicamente ele poderia, sim, ele mesmo falou isso numa entrevista, até né, assinar Nós estamos naquele período de elaborar agora o efetivo contrato de compra e venda, etc e tal. Mas, segundo ele mesmo falou, ele está cada dia mais dentro. Então eu realmente não vislumbro de forma alguma essa oportunidade hoje de de, de saída. É Pedro. É... Eu acho que isso é um aprendizado. A gente vai vendo o exemplo do Cruzeiro, é pioneiro, o exemplo do Botafogo. É bom deixar claro: né? É, tem negócios como qualquer negócio, a padaria da esquina. Se ela for mal gerida, ela vai dar errado, ela vai falir. E como eu falei no início, quem não percebeu a grande maioria dos clubes brasileiros já quebraram sem a sociedade anônima do futebol. A sociedade anônima do futebol é uma forma, ao contrário, de oxigenar, de trazer novos recursos, recursos que estão aí pelo mundo e que não aportaram no Brasil na ausência de um marco legal que traga segurança jurídica, que é o que se propõe com a sociedade anônima do futebol. Eu tenho visto muitas discussões, né, Pedro? Assim, ah, mas o, o clube o clube é nosso, o clube não é não é do investidor. Gente, o clube deixou de ser do, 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 do torcedor há muito tempo, desde que ele foi criado. O clube é do, do sócio patrimonial, é de quem paga a mensalidade e o torcedor ele tem a sua participação quando ele compra produtos oficiais do clube, entra no programa sócio-torcedor. Agora, a Sociedade Anônima do Futebol, a, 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 ela é ao contrário, eu tenho certeza. Que no futuro a gente vai ver em breve fundos de torcedores, né, abrindo para o, o pro, pro torcedor poder fazer o seu investimento. O torcedor da arquibancada, o tradicional, ele sempre teve alijado das decisões que os clubes tomavam. Vinde, inclusive, o que aconteceu com o antecessor do Sérgio, né, a, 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 que dilapidou o patrimônio do clube sob os olhos do torcedor. Então assim, o tem... pior é que era aplaudido, era a cultura do brasileiro. É isso que eu falo. Pois assim, é, assim, é, é o errado é a... dando certo, ganhou título todo mundo. Ó, oh, maravilhoso, tá o melhor do mundo, que SAF, chama de mito. Por isso que a SAF é uma transformação cultural e não é só para o dirigente do clube, é para o torcedor também. Hoje, por exemplo, Pedro, a gente já O torcedor ele já está tá sofrendo essa transformação. A gente sabe que campeão vai ter um só. Como disse, o segundo é o primeiro dos últimos. Só que hoje o segundo colocado da vaga na Libertadores, dá o quinto colocado, o sexto, da vaga na Sul-Americana, até o décimo quarto, se eu não me engano, né, Sérgio? Ele está disputando vaga, tem a Copa do Brasil. O torcedor, ele quer a sua essência, ele quer torcer. O que ele não aguenta mais são clubes absolutamente endividados que não permitem a ele nem mais torcer. Né? Então, assim, é, é, a, a, o torcedor já está aprendendo nessa transformação cultural que ser campeão é um objetivo. Mas se não for, eu vi aqui o Fluminense, agora recentemente, brigando lá pela sua vaga na Libertadores, o torcedor apoiando né, por uma vaga ali de quinta posição, se eu não me engano. Então, essa transformação cultural, o torcedor também está sofrendo. Né? E não tenham dúvida, o, o, alguns clubes inclusive não é nem mais do sócio patrimonial já é do empresário, né? Ele põe, ele tira jogador, ele vende pelo preço que é, ele aluga o clube para colocar, isso já acontece sem a SAF, isso já está acontecendo. Há muitos anos e tem sido ruim para o futebol isso. O que, inclusive, eu digo, a SAF, e, e até usei uma vez para o, para o Sérgio esse exemplo: né? o clube perdeu o seu protagonismo com o fim da lei do passe. Era necessário, era um regime, como muitos diziam, quase de escravidão, né? ah, mas é, esse vácuo foi ocupado pelo empresário. Agora a SAF ela vem resgatar o, o, o protagonismo do clube. Porque eu vou dar um exemplo, para concluir. Vinícius Júnior no Flamengo. Né? E outro dia vi uma foto do Obina com Vinícius Júnior pequenininho na escolinha, ou seja, alguns anos, poucos anos depois, foi vendido por 40 milhões de euros. Dinheiro que resolve dívida de muito clube brasileiro, um único jogador. E aí eu pergunto: o investidor hoje, com a SAF, ele vai investir em um jogador que Deus me livre, mas amanhã pode ter algum percalço na carreira, ter uma queda de rendimento, não se valorizar, graças a Deus não é o caso do Vinícius Júnior, mas poderia ter acontecido, que já aconteceram com os outros, ou para ele talvez seja melhor pegar 40 milhões de euros e colocar lá na SAF do Cruzeiro, do Botafogo e do Vasco, porque lá é celeiro de formação e podem ter vários Vinícius Júnior. Então, o protagonismo com a SAF é retomado pelo clube, que ele perdeu Muitos para os empresários, isso é um fato, né? não há nada pejorativo, né? são os mecenas, antes eram os bicheiros, depois os empresários, que tomaram o seu clube e você nem percebeu. Estou falando de alguns, não de todos, naturalmente, do futebol brasileiro. Olha, a gente tem recebido aqui muitas mensagens, eu vou falar de algumas aqui. Uma do Felipe Drummond, que foi aluno aqui do nosso curso de gestão da FGV. FIFA CES, ele é presidente do Magnus Futsal, está acompanhando o nosso painel aqui ao vivo e está vendendo o peixe dele, dizendo o seguinte: que o, o Magnus Futsal é um exemplo de um queijo de sucesso de uma marca, de uma empresa, é, diretamente atrelada à gestão profissional da equipe. Em oito anos de projeto, a, a empresa saiu da quinta posição no mercado de rações para cães e gatos para a liderança é, nesse mercado. Os números são bem bacanas, são mais de 30 títulos. A empresa evoluiu de três plantas Fabris para oito, 100% com investimento próprio. Claro que não foi só o clube, tem a boa gestão da empresa também, e é porque ela faz uma boa gestão que ela entendeu que tinha que ter o seu, o seu clube. Né? É, na última semana, foi indicada pela sétima vez entre as dez melhores equipes de futsal do mundo. Pela Futsal Planet, que é a premiação mais importante da modalidade. Ficando em terceiro, somente atrás dos centenários de Sporting de Portugal e Barcelona da Espanha. E nisso, aqui parabenizando o Felipe né, e a empresa por investir no futsal, eu vou fazer uma pergunta aqui para o senador, porque a gente tem recebido demandas de vários clientes que não são é, de futebol, mas que querem ser SAF. Então, o vôlei, por exemplo, Gostaria de uma emenda na lei dizendo que as equipes de vôlei também poderiam se organizar desse formato. O futsal, provavelmente, também. E aí, já está no forno essa emenda? Os outros esportes vão poder ser SAF também? Pedro, muito bom. Eu fico feliz quando eu ouço isso. Inclusive, disse aqui para a senadora Leila. É, quando recentemente ela me veio também com essa demanda, porque mostra que há uma. A, a SAF, a Sociedade Anônima do Futebol, ela traz novas perspectivas, né, novos horizontes para o esporte como um todo aqui no Brasil, inclusive para as outras modalidades. Eu expliquei no início por que a gente uh, não adotou o modelo da SAD, da Sociedade Anônima Desportiva que poderia incluir aí. Outras modalidades, porque é verdade, quem vive de outras modalidades sabe que ou o futebol é o que sustenta as outras modalidades, ou o futebol é o vilão que impede que outras modalidades se desenvolvam pelo tamanho da dívida que o futebol, como associação civil, gerou. Então, agora ouvindo isso, eu acho que vai ficando cada vez mais maduro. Sim, na verdade, não incluir como uma emenda no projeto. Né, mas incluir como uma, um novo projeto de lei para as outras modalidades esportivas. É, eu tenho já começado a conversar isso com a Leila e, e esses comentários só estimulam que a gente possa avançar, sim. Mas lembrando: são modelos de negócios diferentes. Né? Também tem essa questão. O futebol no mundo tem um modelo de negócio próprio, já amadurecido. Algumas outras modalidades têm os seus próprios modelos de negócio que são bem diferentes do futebol. Se você vê a questão da NBB do basquete no Brasil, é um modelo completamente diferente. Se você vê o vôlei, né, até historicamente muito mais associado a empresas como o futsal que é o nome da empresa muitas vezes está acima até do que a marca do clube, né? então são modelos de negócios diferentes. Então acho que não dá para botar no mesmo saco. Acho que a gente tem que fazer uma lei específica e só estimula. Isso mostra que tem boas esperanças. Não, e, e, e o que você está colocando, na verdade, nos remete à segunda pergunta: por que eles querem isso, né? Porque poderiam ser sociedade anônima, poderiam ser limitada. Os tipos empresariais eles estão disponíveis para quem quiser se organizar. Ali, é, mas, na verdade, querem porque não querem pagar os impostos que esses outros tipos societários vão pagar. Então, a gente tem, na verdade, uma pergunta de fundo aí. Por que, que o futebol pode ter um tipo societário? que permite a ele pagar menos impostos do que outros tipos societários, enfim, em Porinho e os outros e as outras modalidades esportivas não, porque um clube pode ser empresa no vôlei, no futebol, no, no, no basquete, no, no, no futebol de salão, enfim, mas por que, que o futebol, que é o carro-chefe das receitas, que movimenta bilhões a mais do que todas essas outras, tem um tratamento tributário melhor do que as outras modalidades? Essa é a pergunta de fundo que a gente tem que fazer sobre essa colocação. A gente quis buscar um tratamento tributário próximo ao das associações, mas ele não é um tratamento uh, uh, mais vantajoso do que das associações ao longo do tempo pela tributação específica do futebol e quando principalmente começam a entrar a, a tributação sobre a venda de atleta que a gente deixou nos primeiros anos de fora, justamente para dar o espaço Fiscal para os clubes pagarem as suas dívidas com sociais, principalmente as dívidas trabalhistas. Mas quando entra depois a, a incidência sobre receitas que hoje não são tributadas, né, já entra no início sobre sócio-torcedor, sobre match Day, isso não é tributado às associações, falando ainda em associações. E depois, quando entra na venda de atleta, né, depois do, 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 do quinto ano, uh, o regime tributário ele é mais pesado do que de uma associação, mas é verdade. Por ser uma sociedade anônima, também ele tem instrumentos de mercado que permitem, ao contrário da associação, captação e financiamento das suas atividades uh, uh, de forma mais vantajosa do que uma associação. Com relação aos outros modelos empresariais, como você muito bem disse, desde a Lei Pelé, né, Pedro? Você já tem possibilidade de clubes e empresas, existem vários no Brasil, uh, ainda é de se pensar, porque se a gente pegar mesmo no futebol, o próprio Red Bull ainda não mudou para a SAF, ele está avaliando. Se vale mais a pena, se eu não me engano, depois Sérgio diz, mas tem alguns outros clubes-empresa que ainda não ainda não fizeram a transformação. O Botafogo de Ribeirão Preto, que eu saiba, também está avaliando, porque a verdade é a seguinte: infelizmente no Brasil, algumas empresas nascem para não dar lucro. E aí, se essas nascem para não dar lucro, talvez não seja interessante mudar para o, para o modelo tributário da SAF. O que a gente quer no país é que as empresas tenham lucro, tenham resultado, paguem seus tributos, né, e cresçam e se desenvolvam. Então, uh, acho que ao pensar num modelo próprio para as outras a, a entidades de prática de, de outras modalidades, né, uh, a gente deve pensar numa tributação específica, mas não muito distante também, como foi na SAF do que é o modelo da sociedade, da, da associativo, da, da própria tributação, mas sabendo que ela vai pagar mais do que uma associação civil. Hoje, para o vôlei, para o basquete, é melhor que seja a associação civil até do que seja uma empresa limitada, do que seja uma empresa SA que é permitido que ela vai pagar menos tributo, a não ser que ela não dê lucro ou não tenha nascido para dar lucro. Mas aí é outra história. O Sérgio, pegando carona aqui nessa questão do lucro, tem uma pergunta aqui do Ademar Arraiz, que é um ilustre tricolor, eu conheço bem. Um abraço aqui para o Ademar, é, ilustre tricolor e pedetista, né, Portinho? Você conhece ele também. É, ele pergunta o seguinte: como é que se pode amarrar contratualmente? Para que a lógica do lucro pelo lucro não prevaleça sobre a atividade fim de um clube que é a busca por vitórias e títulos. Houve essa preocupação no Cruzeiro? Não, e acho impossível de ter, porque é uma coisa que é um caminho natural uma da outra. Ao mesmo tempo, como o Ronaldo chegou aqui e falou, é exatamente gastar mais do que arrecada para buscar só título, que levou o futebol brasileiro para onde está, né? eles entendem também que você precisa de investimento para estar tá lá no topo. Né? Você precisa de investimento para isso que o Portinho falou. Você pode hoje não ser um campeão da Copa do Brasil, mas como vim, você ganha 30 milhões de, de, de bônus até chegar lá. Né? Você vai como Libertadores, você vai ganhando premiação, você está disputando no topo, seu patrocínio vale mais. Então, uma coisa decorrente da outra. Né? O que eu acho é que o torcedor, de uma forma geral, é que tem que mudar essa perspectiva, não é porque o time não está ganhando que está dando tudo errado. O time pode não estar tá ganhando, mas hoje a gente não pensa mais no clube de futebol e sim na organização. Eu sempre que eu pude falar. Desde que eu entrei no Cruzeiro, falei internamente, falei algumas aulas de gestão esportiva que a gente dá e tal. Meu primeiro slide é o do Ferro, falando isso. Quando ele chegou em 76, ele conta naquele livro dele: Liderança. Ele chegou no Master United e ele ficou três anos sem ganhar nada, mas organizou a qualidade de gramado, fisiologia, análise de desempenho, nutrição, regulava a alimentação de atleta, pensava em investimento para base, para depois começar a ir performando. E, salvo engano, ele passou 16 anos ficando, pelo menos, em até terceiro lugar do Campeonato Inglês. Né? Então, acho que essa que tem que ser a lógica. Amarrar em contrato é impossível, na minha opinião. Né? Eu só acho que. Qualquer pessoa que investir no clube, uma coisa vai estar atrelada a outra. Né? Muitas vezes, nesse começo, principalmente quando eu discutia com algumas pessoas, pô, mas não vai nem renovar esse, tinha que ter aquele. Eu sempre falava, gente, Ronaldo não comprou o Cruzeiro para quebrar, não, pelo contrário. Ele comprou o Cruzeiro para reconstruir o clube, obviamente ganhar dinheiro com ele, mas colocar o Cruzeiro no status que ele sempre teve, como o próprio Ronaldo já falou. Né? Então, eu tenho certeza que todos esses investidores, num prazo em cada clube, vai estar uma situação, e infelizmente todo mundo sabe qual que é a do Cruzeiro. Eu não tenho dúvida nenhuma que quando eu assumi o Cruzeiro, foi a pior, a pior forma que qualquer presidente do Brasil poderia ter na história do futebol brasileiro ter pegado um clube, foi como eu peguei o Cruzeiro em maio, de, em junho de 2020. Né? Com tanto de dívida de curto prazo sem receita. Então, é, é, quem entra agora com essa capacidade, eu não tenho dúvida nenhuma que, que quer performar, mas tem que ser com o pé no chão para não repetir os erros do passado. Eu acho, o Pedro, só para concluir, é, acrescentar. Que se a gente sair da lógica do prejuízo, que é a lógica da associação civil, para a lógica do lucro, que é a lógica do modelo empresarial, a gente vai estar tá ganhando bastante. E o título, é, campeonato, isso tudo é consequência. Porque o que não dá é para a lógica do prejuízo é, prevalecer. O clube até ganhar título, porque ele gastou muito mais do que ele arrecadou, trouxe o jogador mediano lá de fora, mas conseguiu ser campeão carioca, por exemplo, né? a lógica do título, e ao mesmo tempo, no ano seguinte, ele caiu para a segunda divisão, porque é insustentável. Então, mudar a lógica do prejuízo, que é o que? Antes da SAF, né? quero repetir, antes existia a lei da SAF, quem não sabe, vou dizer. Provavelmente, não todos, mas a maioria dos clubes estão quebrados. A lógica é a lógica do prejuízo. E a gente está mudando é, para a lógica do resultado. Eu acho legal disso, Portinho. Eu sempre fiz questão de uh, elogiar e admiro publicamente né, que esteve aqui comigo no Cruzeiro durante um ano. O Thiago Escuro, que eu estava tá lá na Red Bull. E quando ele sai, ele dá uma entrevista com é uma frase que a gente usa muito. Quando o pessoal perguntou para ele, ele falou olha, isso aqui é o errado que está dando certo. Porque a gestão não está boa. Está se comprando jogadores que não, não estão sendo pagos. Né, ganhou título, está enganando todo mundo. Uma hora essa bomba estoura. Né? E é exatamente o que ele falou. Hoje, por exemplo, os transfer -bans que a gente tem são de, de jogadores adquiridos em 2014, 15, 16, que está estourando tudo de uma vez agora. Né? Então, eu gostei muito dessa frase por isso. E é aí que o torcedor tem que mudar a sua, a sua ideia né, do errado dando certo. O certo não é só o que ganha o título, porque aí você está pensando em curto prazo. E a gente pensa numa instituição, ainda mais uma centenária igual o Cruzeiro, e no longo prazo. Né? E, e realmente. Hoje, graças a Deus, a gente conseguiu, de alguma forma, ajudar a pavimentar o caminho para mudar. E tenho certeza que nas mãos do, do Ronaldo e de outros investidores, se tiverem depois, se o Ronaldo assim quiser, o Cruzeiro está mais garantido. Mas não é absurdo falar que a gente teve, literalmente, prestes a fechar a porta e estava no cenário. Você falava, pô, eu estou em manhã 10, 15, 20 milhões para pagar. Se não fosse um torcedor, patrocinador que viesse ajudar e tal, alguém, né, ou, ou, outros tipos de ajuda que a gente não esperava no começo, não tinha superado esses momentos difíceis aí. Muito bem, mais uma do Ademar. Ele pergunta o seguinte: essas decisões que vêm sendo deferidas sobre o regime centralizado de execuções para clubes que não estão fazendo a transição para o modelo empresarial. Eles, eles elas desvirtuam por completo esse fomento, à transformação dos clubes em SAF? Senador, o que você acha? Sérgio, que é advogado, também fala. Eu depois. falei lá no início, Pedro, e quis deixar é. claro, porque tenho visto aí a grita dos advogados de credores, e nesse aspecto eles têm toda a razão, né? É só não tem razão quando dizem que a lei não é clara. Mais claro do que está lá no título, cria a sociedade anônima do futebol. A lei é para a sociedade anônima do futebol. Em nenhum momento, nem no tratamento tributário, não tem nenhum momento que deixe margem, a não ser na cabeça, com todo o respeito, dos embargadores que estão usando erradamente a SAF para permitir centralização de execução de clubes que não querem virar SAF, não vão virar SAF. Né? Acho até o caso do Cruzeiro, por exemplo, logo que ele deu entrada, ele pediu, tudo bem, você já viu que ele já teve o primeiro caminho. Né? Ele já deu o primeiro passo para a transformação. Agora, falando em português, claro, o Fluminense. O Fluminense não vai virar SAF. O Mário me disse com todas as letras, disse que era contra. Aí eu falei, é facultativo, viu, Pedro? Aí eu falei para ele, é facultativo. Aí ele falou: ah, então eu não atrapalho, mas eu não quero. Então, assim, clubes que não vão, não têm interesse em virar SAF, querer se beneficiar de uma lei que está escrito no cabeçalho, que é. Cria a Sociedade Anônima do Futebol e se destina exclusivamente para a Sociedade Anônima do Futebol é um erro do judiciário, não da lei. Não tem como ela ser mais redundante, porque ela começa falando assim, né, a quem ela se destina. Agora, repito, os Tribunais do Trabalho nunca tiveram a, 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 a menor dificuldade de deferir centralizações de execução antes da Lei da SAF. Então, que deem a centralização. Se o Fluminense apresentou um bom plano de pagamento, se acredita que vai ser pago com as receitas que tem, porque, ao contrário da SAF, a associação não tem como gerar as receitas que a SAF tem, mas se o Tribunal do Trabalho acredita, deem a recuperação, lá, a centralização das execuções, como sempre deram, só que nunca foi pago a dívida daqueles que não cumpriram com parcelamento. Quem cumpriu, pagou. Flamengo pagou. Atlético-Goianiense, faltam cinco processos. CSA pagou. E aí tem outros inúmeros exemplos. Agora, dizer que a lei está errada, que a lei é frágil por causa disso, não. Errado é a decisão do Justiça do Trabalho. Eu não tenho dúvida que essa decisão vai cair. Bem a centralização, mas por outros argumentos. Querer dizer que a lei da SAF permite isso, não é verdadeiro. É uma interpretação onde não há lacuna não tem lacuna. A lei está escrito no cabeçalho, na testa. Então, é um erro, sim. Os advogados de credor têm toda a razão. Já escrevi artigos sobre isso. Diversos especialistas já escreveram, né Deem a centralização, mas por outro argumento, pela SAF não cabe, não. É 100% de acordo, né? Você quer os bônus da lei, tem os ônus também, né? Estruturação, tudo que tem que ser feito. Então. É, a questão é que nós estamos também bem no começo, né? a maioria dos tribunais já viu, já deu, é, como, é aquela analogia que tinha na lei de falência, o deferimento do processamento. Ou seja, a gente dá ok, suspende as execuções e você tem o plano, o prazo para apresentar o plano. Acho que o correto é que depois que você apresente o plano, quem não tiver transformado em SAF teve o benefício, seria o desembargador, botar no despacho. Você tem tantos dias para me mostrar que você virou SAF, se você virou, vai cair de terra o seu plano. Né? Então, acho que. Talvez o um voto de boa-fé poderia ser esse, mas também concordo com o senador que a lei é claríssima e não vejo muita margem para ir de forma diferente do que está ali, não. O regime é específico para quem virou ou vai virar salvo. Bom, nós estamos chegando já no final desse nosso bate-papo, longo bate-papo, mas muito profundo, é, muito enriquecedor. E eu queria passar a palavra para vocês fazerem as considerações finais e eu, em seguida, poder agradecer mais uma vez a todos. Então, Sérgio, você começa aí com as considerações, depois passa direto para o Portinho, por favor. Bom, só reiterar primeiro, Pedro, agradecimento a você, professor Paulo Sérgio, parabéns aí para toda a equipe de, de, de suporte aí na realização desse evento. Fico muito feliz de poder participar, tentar contribuir de alguma forma. Né, embora sejam duas horas, quando o papo é bom, a gente nem vê passando, agora que você alertou, que eu estou olhando aqui, que já é quase meio-dia mesmo, mas é sempre um prazer. Então, contem com a gente aí. Obrigado mais uma vez, senador Portinho, querido amigo aí. Sempre é sempre um prazer estar do seu lado, né? E, e contem com a gente. Vamos torcer aí para que tudo isso que é, foi dado o pontapé inicial nesse importante ano de 2021 seja realmente um marco para uma mudança de parâmetros, não só... Da realidade do futebol brasileiro, sobretudo na transição dessa 100% paixão para o entendimento de que agora a gente está falando né, de, de negócios, mas também da própria concepção é, de torcida, como foi colocado aqui, é uma coisa que eu sempre gosto de levantar. Vamos parar de pensar que só quem ganha e quem levanta tira que está fazendo certo. O, o trabalho é muito mais difícil do que tão somente isso. Mas eu tenho certeza que aos poucos essas coisas vão. Bom, ficando claras aí, tudo vai, vai se ajustar. Né? Então, obrigado pelo convite, contem sempre comigo. E um abraço aí a você, Pedro, a você, meu senador. É uma grande transformação do futebol brasileiro, cultural e econômica. Não é a salvação do futebol brasileiro, não é a solução, não é para todos, é para aqueles que estejam dispostos e façam, como fez o Cruzeiro, um, um prévio trabalho de levantamento, de estruturação da sua dívida, é, de transparência. Com empresas sérias no mercado, uh, que tenham capacidade também de atrair investidor, porque ele não vai cair de paraquedas só porque você se transformou numa sociedade anônima do futebol. É uma transformação cultural para o dirigente, que tem que entender que tem, uh, uh, ele tem que buscar novas receitas e, em muitos casos, é a única solução. É uma transformação cultural para o torcedor, que já vem nesse processo. Quando a gente vê o torcedor do Botafogo comemorando o título da segunda divisão. É isso, o torcedor quer torcer, né? Então é a esperança, a expectativa de que ele vai poder voltar a torcer com paixão pelo seu clube e a sociedade anônima de futebol ela ajuda nessa transformação que também é cultural. É transformação é cultural e econômica do mercado, porque é uma reforma de mercado é um marco legal para atrair investimentos. Não, você não vai perder o seu clube. Na verdade sinto dizer para muitos, vocês já perderam. Tem clubes que são ditados há muitos anos por empresários. Eles põem, eles tiram o jogador, eles vendem, deixam lá 10% de aluguel dentro do clube. Né? Ou então são clubes que são tomados por. A interesses às vezes políticos, como a gente viu no passado, para ser deputado federal, o cara é presidente do clube, comete as loucuras e vai empurrando as dívidas do clube. É, na máxima que dizem né, que o dinheiro público, e é lógico que não é isso, né, é, o dinheiro público não, não, não é de ninguém, né, que é um grande erro, mas a gente escuta, infelizmente, falar no clube isso aí é a regra. A lógica é. É, é, sair da lógica do passivo para a lógica do resultado, atraindo novas receitas e, principalmente, a transformação cultural também dos credores. Vocês têm novos mecanismos para receber os seus créditos, aceleradores na lei da SAF e, principalmente, tem que ter a transformação cultural para sentar na mesa, para negociar. Porque sem a SAF o que existe são clubes quebrados, inadimplência e uma fila gigantesca de mais de 10 anos de credor. A gente tentou fazer alguma coisa. Eu aprendi, Pedro. A primeira vez que eu entrei no serviço público como secretário de ambiente, me disseram num grande embate com o Ministério Público que ameaçava improbidade isso, aquilo para um grande projeto que, aliás, em breve vai ser lançado em Maricá, que é o resort que vai ser transformador para a cidade de Maricá, né? Que eu dei a licença e apanhei que nem boi ladrão. É, e um, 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 um servidor jacalejado falou para mim assim, Portinho, no serviço público às vezes é melhor não fazer nada. Porque fazer nada dá trabalho, né? A gente sofre crítica, a gente sofre resistência. Mas eu não me conformo com isso. Eu prefiro ter trabalho. E a lei da SAF foi um caminho, uma alternativa que o Congresso Nacional, através do senador Rodrigo Pacheco, grande autor, através do deputado Otávio Leite na Câmara, com a contribuição sua, Pedro, não tenho a menor dúvida disso. Pedro Teixeira Ayub, advogado de credores toda a sociedade que foi envolvida nessas, nessas é, mais de 45 dias de rodadas seguidas de discussão, 1.800 atores ouvidos, contribuíram para essa lei. Se ela não é a melhor, né, toda a lei não vai entrar na minúcia a gente vai aperfeiçoar se for necessário. Mas ela já mexeu com o mercado, já trouxe recursos, ou traz expectativas de recursos novos né, para os nossos clubes de futebol. Inclusive para aqueles, para alguns que a gente já até tinha esquecido estavam lá adormecidos que quebraram antes, né? Como o Juventus de São Paulo, a Portuguesa de São Paulo que já começa a ensaiar a sua sociedade anônima do futebol e quem sabe um dia Pedro aqui, como o segundo time de todo o carioca é o América, quem sabe aqui o América também não pegue esse projeto para se erguer. Muito obrigado pela oportunidade e a FGV que auxiliou muito aqui o nosso trabalho, Pedro, com todos os estudos que vocês produzem, produziram aí, nos deram suporte aqui de mercado, né, do mercado do futebol e tanta informação, conhecimento que vocês compartilham com seus alunos e com a sociedade. Muito obrigado. Pois a gente que agradece, viu, Portinho, Sérgio, obrigado pela disposição, pela disponibilidade, pela aula que vocês deram aqui para nós. E a gente está à disposição para ajudar no que for possível, no que for preciso, à distância de um telefonema, de um WhatsApp, de um e-mail, é só chamar que a gente está a postos. Eu queria agradecer à FGV, a toda a nossa audiência, já estouramos aqui dois minutos no tempo, e com isso fica aqui mais uma vez o nosso muito obrigado a todos. Muito obrigado mesmo, até a próxima.